Apoio VGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização Cultura Rede de Comunicação. Uma boa tarde para você que se liga na TV Cultura do Pará. Seja bem-vindo a mais um jogo do Campeonato Paraense 2024, quartas de final da competição. Ontem tivemos 3 jogos e temos hoje mais um jogo fechando os jogos de ida entre Santa Rosa e Clube do Remo. Jogo no Evandro Almeida, no estádio Baenão, mas hoje com o mando de campo da equipe do Santa Rosa. São os primeiros 90 minutos dessa disputa que também acaba, né, na semana que vem. São 180 minutos de muita emoção dessas quartas de final. Seja bem-vindo ao meio de campo, esse pré-jogo, esse esquenta de Santa Rosa e Clube do Remo. Hoje com convidados especiais aqui do meu lado, Jordana Crumpans, a nossa comentarista, e o ex-jogador Castor. Jordana, boa tarde para você. Boa tarde, Mar. Boa tarde, Castor. Muito boa tarde para você que está em casa. Hoje a gente tem um jogo interessante, né? Duas equipes que mudaram de técnico e a gente vai ver como vai se comportar. Exatamente. Castor, boa tarde para você. Seja bem-vindo à programação, tudo bom? Obrigado. Um abraço a todos os telespectadores, né? A Jordana e o Gilmar, né? E é uma honra estar aqui representando os ex-jogadores. Daqui a pouco a gente bate um papo aqui sobre a expectativa desse jogo, análise também. A gente vai logo direto lá para o Baenão falar com a nossa repórter Liane Coelho. Liane, boa tarde para você, minha amiga. Como é que está o clima por aí? Choveu ou não? Alguns bairros estavam chovendo, outros não, aqui em Belém, mas o tempo está um pouco fechado, né? Boa tarde para você. Boa tarde, Gilmar. Boa tarde a todos ligados na TV Cultura. Já choveu, já passou, mas, ó, pelo que eu posso observar aqui no olhômetro, a previsão é de chuva para o jogo. Talvez não aquela chuva forte, não que seja especialista em previsão de tempo, né? Mas não uma chuva forte, mas chuvinha no decorrer da partida. Já direto aqui do Baenão, inclusive você falou sobre o mandante de hoje, que é o Santa Rosa. Pra gente lembrar o torcedor, o Santa Rosa não tem um estádio oficial. Na primeira etapa do campeonato, os jogos como mandantes foram realizados no CT do Castanhal. E aí, como um acordo entre as diretorias, ficou decidido o Baenão como palco dos dois confrontos desta quartas de final, né? Então, o jogo hoje e também 16 de março aqui no Baenão. Um jogo, Gilmar, com algo relacionado ao ataque no campeonato. De um lado, o Santa Rosa, que é o time com pior ataque da competição, apenas 4 gols marcados, enquanto o Clube do Remo tem 14 gols marcados na competição até aqui. Então, ela elemento a mais na partida. Do elenco, já para vocês debaterem aí, no jogo de logo mais, o técnico Netão, que realiza o segundo jogo à frente da equipe nesta temporada, tem todo o elenco à disposição. Inclusive, deve repetir a mesma escalação do último jogo. No entanto, o técnico Gustavo Mourinho, anote aí na sua prancheta, terá alguns desfalques, não contará com Ícaro, Marco Antônio e Pavani. O Ícaro e o Marco Antônio saíram no jogo passado da Copa Verde, né? O Marco Antônio saiu ainda no primeiro tempo, e o Ícaro no início da segunda etapa de jogo. Então, são desfalques para partidas de logo mais, assim como o Pavani também sentiu durante a semana. Para a titularidade, deve vir Renier, Echaporã e Renato Alves. Ítalo também é o nome a ser cogitado. Ele que está no processo de transição, de questão física, né? Então, depende do NASP a atuação dele, seja no banco de reserva, seja como titular. Outro nome também é o Silas, o meia que foi anunciado durante a semana pelo Remo, né? Nova contratação. Ele já está regularizado para a partida e pode ser uma opção no banco. Gilmar? Beleza, então. Liane Coelho, direto do estádio Evandro Almeida, Baenão, para o jogo de logo mais entre Santa Rosa e Clube do Remo. Daqui a pouco ela volta com mais informações aí, direto do estádio Baenão. Agora, Jordana, para você. Expectativa aí de Santa Rosa e Clube do Remo. Santa Rosa que teve essa mudança aí, né, na questão do estádio, vai jogar como mandante no Baenão e jogar no Baenão de novo na semana que vem. Qual é a expectativa para esse jogo? É uma expectativa de ver como vai se comportar o Gustavo e o Netão, né? O Netão que já conhece muito bem o Santa Rosa, mas a gente já viu Santa Rosa e Tapajós e o jogo do Remo pela Copa Verde. Duas equipes que já mudaram muito de postura. Isso é natural quando tem mudança de técnicos. O Clube do Remo já veio com uma postura muito diferente, principalmente na sua saída de bola, que hoje também deve ser alterada com a saída do Ícaro, né? Com a entrada do Renier no time titular. E o Netão, que também já colocou
uma postura diferente no Santa Rosa, mas mais pelo meio de campo, trabalhando bastante com Alisson, com Christian e com Ficha. Então, isso deve se repetir para esse jogo. É interessante a gente ver um Santa Rosa que não teve poder ofensivo na primeira fase, foi o pior aproveitamento ofensivo, como vai se comportar frente ao Clube do Remo, que tem muitas mudanças na sua linha defensiva. Então, isso vai ser um ponto interessante da gente identificar no jogo. Vamos lá, Castor. O Remo ficou em terceiro lugar na competição, né? Se classificou em terceiro lugar, e o Santa Rosa em sexto lugar. Eles se enfrentam agora nas quartas de final da competição. Castor, você enfrentou muito o Santa Rosa, naquele antigo Santa Rosa, pelo Pinheirense, também pelo Paysandu, Remo e Ituna. Como é para você analisar esse Santa Rosa de hoje contra o Remo? Eu acho que o Santa Rosa já chegou no seu objetivo, né? Que era não cair, se manter na elite do futebol paraense. Eu acho que está sendo bem gerido pelo Luiz Omar, pelo Davi, pelo Roma, né? Eu acho que Santa Rosa, nesse momento, já chegou no seu limite, né? Tanto é que é o clube que menos fez gol na competição. Então, eu acho que já chegou no seu limite. Então, o Remo tem que atropelar, eu penso assim, né? Tem que atropelar, como remista, eu acho que o Remo tem que atropelar o Santa Rosa e impor seu jogo, né? E acabar com a classificação lá em cima. Você que jogou clássicos, né, da Vila Sorriso de Coraci? Sim, contra Santa Rosa. Ficava lotado, a gente até em cima do muro lá, né? Porque tinha um campo do Pinheirense, tinha um campo do Santa Rosa, só que do Santa Rosa não dava para jogar. E geralmente fazia o clássico, né, na Vila Sorriso, no campo do Pinheirense. E ficava a gente em cima do muro lá, ficava lotado. Aí era um clássico gostoso, né, da Vila Sorriso. Grande clássico da Vila Sorriso de Coraci, Pinheirense e Santa Rosa. Agora, Jordana, a Liane trouxe informações que o Remo não joga... Na verdade, joga sem o Ícaro, Pavani e sem o Marco Antônio. São peças aí fundamentais ou como você vê? Acredito que o Marco Antônio, sim, o Remo pode sentir bastante, mas volta o Echaporã, no caso, vai mudar, né? O Filipinho deve ir para a ponta direita e o Echaporã ficar na ponta esquerda. Mais ou menos aquele Remo que a gente viu no início do campeonato. Talvez seja essa a formatação. O Renato Alves, ele tem uma característica de cobertura. Então, perde um pouquinho a mobilidade de subir com o time, mas em compensação ganha em recomposição defensiva, porque o Henrique deve ser titular. E o Henrique está sendo muito valioso para o clube do Remo nessa temporada, né? O menino da base que está entrando, está ganhando todas as coberturas, está jogando muito bem, tem sido destaque. Então, deve mesclar esse time com a base, que é o que está brilhando pelo clube do Remo agora. Isso é muito interessante, é interessante ver que o próprio técnico que chegou agora, o Gustavo, tem aproveitado, porque na Copa Verde foram eles que brilharam, né? Foi o Filipinho, foi o Henrique, foi o Canu. Então, isso vai ser muito interessante de ver. Castor, não temos esses jogadores aí no clube do Remo hoje, né? Sem Ícaro, Pavani e Marco Antônio, mas também tivemos aí algumas mudanças no meio da semana, durante a semana, saída de alguns jogadores. Camilo e Daniel saíram também do clube do Remo. Sim. Como é que você está vendo esse início de temporada do Leão Azul, com mudanças? Eu acho que, para mim, a maior decepção foi o Camilo, né? O clube contratou ele com os ônibus muito alto, né? E no momento que a gente esperava dele... E ele acabou, acho que, fracassando no objetivo, que era do Remo, de ter ele como ídolo, e acabou sobrando para os meninos, né? E graças a Deus que os meninos estão bem, né? O Filipinho, estão respondendo. E acho que eles têm que aproveitar essa oportunidade desse momento, dessa fragilidade de o Camilo, os outros jogadores que não foram bem, e tem que aproveitar para ser ídolo do Remo, entendeu? Exatamente. Bora fazer o seguinte, daqui a pouco a gente volta, então, vamos fazer um intervalo rapidinho, na volta tem mais análise sobre esse pré-jogo de Santa Rosa e Clube do Remo, daqui a pouquinho, direto do estádio Baianão. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Pra construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar. Para construir ou reformar, pode
IGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Eu, que passei a vida dando aula, fico feliz de ver o professor tão valorizado. As escolas melhoraram muito. Tudo bem com vocês? E o Pará paga hoje o maior salário médio do Brasil. O governo do Pará paga 80% acima do piso nacional. O salário inicial passa de R$8.000, mais o Vale Alimentação. Ainda bem que a filha seguiu a vocação do pai. Valorizar o professor é transformar a educação. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar. Há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Dica da Equatorial para não desperdiçar energia. Troca a borracha de vedação da geladeira quando ela estiver velha. E nada de secar a roupa atrás dela. Não desperdice energia, tá? Se liga nessa dica da Equatorial para não desperdiçar energia. É quando tu ainda tem lâmpada fluorescente, incandescente? Troca logo por lâmpada de LED que é mais econômica e dura mais. A Equatorial te mostra como economizar. Que tal levar sofisticação e muito estilo para o seu dia a dia? Então, vem comigo aproveitar o Dia da Mulher Magazan. No Magazan tá assim de super ofertas em toda a seção de calçados femininos. Uma super variedade de modelos de sandálias, sapatilhas, escarpins. O combo perfeito para ficar todo dia incrível. Tá imperdível, do jeitinho que a gente gosta. Dia da Mulher Magazan, viva o seu estilo. Nós aqui da Cultura Rede de Comunicação fazemos um trabalho árduo no estádio, no estúdio, para levar o melhor do Parazão Bampará 2024 à sua telinha. E levando o futebol paraense para os quatro cantos do Pará, para o Brasil e para o mundo através do nosso aplicativo. Jogos de qualidade e transmissão de excelência. O melhor do futebol paraense 2024. Esse trabalho é dedicado a você, paraense, que gosta de futebol. É isso, estamos de volta com o meio de campo, nosso pré-jogo, nosso esquenta de Santa Rosa e Clube do Remo. A bola rola daqui a pouquinho, às 16h30 no estádio Baenão. E é para lá que a gente vai agora, falar com a Liane Coelho, nossa repórter, que tem mais informações direto do gramado. Liane. Então, Gilmar, sexta-feira, dia 8 de março, foi celebrado o Dia Internacional da Mulher. Inclusive, parabéns a todas as mulheres, Jordana, a mim e a todas as torcedoras que estão acompanhando aqui na TV Cultura. E eu estou aqui com a Áurea Diniz, um nome conhecido da torcedora remista, acho que da torcedora como um todo aqui no estado. Ela que é diretora da mulher aqui no Clube do Remo, responsável por várias ações voltadas para as mulheres. Inclusive, hoje, Áurea, durante o início da partida, nós vamos ter uma programação especial, inclusive reforçando o 180, né, de denúncia para a mulher que sofre qualquer tipo de agressão. Boa tarde. Boa tarde. É impressionante, né? A gente precisa continuar batendo nessa tecla que o 180 é muito importante para salvar a vida de uma mulher. Porque não precisa ser só ela denunciando, qualquer pessoa pode fazer essa denúncia. E a gente vem frisando isso, né? Vamos entrar com as nossas jogadoras, né? Que é nada melhor do que homenageá-las aqui nesse grande evento que vai ter hoje. É, também teremos ações pontuais com as torcidas, né? E a gente vem junto com todo mundo para fazer. Tivemos o lançamento do nosso copo, que está maravilhoso, com o copo da torcida, para elas, feito para elas, né? Esse negócio é muito bom. Eu sei que você que está em casa, estiver assistindo, você vai gostar muito, porque o Clube do Remo hoje está fazendo o melhor que pode para nossas meninas, para nossos atletas e para nossas telespectadoras. É isso, inclusive, Áurea, eu vi uma pesquisa recente que durante dia de jogo aumenta as agressões às mulheres por conta do álcool e também da adrenalina do futebol. Então isso reforça a importância de bater na tecla sobre a importância de ações voltadas dos clubes mesmo, né? Voltado para as mulheres. Sim, sim. Inclusive nós estamos com parceria com a CEMU, né?
para fazer, para a gente conseguir políticas públicas juntamente, para poder conseguir intensificar esse tipo de denúncia e para poder ajudar essas meninas, né? Essas pessoas que estão precisando. Eu creio que quanto mais as pessoas continuarem vendo que a gente está fazendo, está forçando, que a gente está batendo na mesma tecla, que precisa ser ajudada, a gente tem certeza que a gente vai conseguir passar por cima. A gente vai conseguir o nosso objetivo e com a ajuda de todo mundo. Então, feliz dia da mulher, atrasado não, porque são todos os dias, né? Para você também, coração. E seja bem-vinda à nossa casa. Obrigada. Então, falamos agora com a Áurea sobre a importância das ações voltadas para as mulheres. E aí, Gilmar, eu já vou trazer a escalação também. Os times já estão escalados para a partida de logo mais. Vamos com o time mandante, o Santa Rosa? Então, anota aí. No gol, Cláudio Vitor. Pelo lado direito, David. A dupla de zaga, Diego Macedo e Diego Fracaroli. E também pelo lado esquerdo, Yuri. No meio, Davi, Santana e Moura. E no ataque, Flávio, que é o artilheiro do time. Também Pedro Senna e Felipe Vigia. Esse é o time escalado pelo Netão, que faz o segundo jogo à frente da equipe nesta temporada. Ele que está com a terceira passagem pela equipe, né? Escalado também o Clube do Remo. Anote aí também na sua prancheta, ó. No gol, Marcelo Rangel. Pelo lado direito, Thales. A dupla de zague, Liger e Renier. Pelo lado esquerdo, Raimar. No meio, Henrique, Renato Alves e Jaderson. No ataque, Felipinho, Echaporã e Ribamar. Lembrando os desfalques de hoje do Clube do Remo: Pavani, Ícaro, Marco Antônio e Natan. E aí um detalhe para vocês debaterem aí no estúdio, Gilmar. Olha só, o camisa 10 hoje é o Matheus Anjos. Ele usava a camisa 55, mas com a saída do Camilo, que inclusive já foi anunciado pelo Figueirense, ele pode assumir como camisa 10 da equipe. E Silas, recém-contratado, já está no banco à disposição do técnico. Beleza, então, Liane Coelho com todas as informações, direto do estádio Baenão, agora também com as escalações, começando com o Santa Rosa, que é o mandante no jogo de hoje, lá no estádio Evandro Almeida. Jordana, o Santa Rosa, que tem aí o Yuri, que é um volante, hoje jogando na lateral esquerda, tem algumas improvisadas aí do técnico Netão? Sim, ele fez isso no jogo contra o Tapajós, na verdade ele improvisou o Davi na lateral. O Yuri é volante de origem, a gente sabe, o torcedor Bicolor conhece muito bem, porque ele saiu da base do Paysandu. Só que a gente vai ver como vai funcionar no esquema tático do Netão, né? Porque ele pode improvisar e mudar esses dois jogadores durante o jogo. Mudar essas posições é algo que a gente está vendo muito no futebol hoje. É algo que o Diniz faz direto no Fluminense. Então, é normal que isso aconteça. A gente vai ver a posição desses dois jogadores no esquema tático. Mas, assim, se fosse para eu apostar, acredito que o Davi pode começar improvisado e o Yuri de volante. Porque o Christian, que está no time titular, é o camisa 10. Aliás, o Santa Rosa que tem vários jogadores que foram da base de Remo e Paysandu, né? O Yuri, a gente falou agora, o Flávio, que é o artilheiro do Santa Rosa na competição, e o Pedro Senna, que passou também no Clube do Remo. Castor, você acha que é interessante também para esses jogadores que são jovens, né? Estão pegando rodagem aí pelos outros clubes? É muito interessante. E o treinador Neto, ele é muito inteligente, né? É um cara estudioso e eu acho que vai dar trabalho pro Remo. Não vai ser moleza pro Remo, não. A gente torce pelo Remo, mas a gente sabe que vai ter dificuldade. Exatamente. E o Clube do Remo, que tem aí o Jaderson, continua como titular, né? O Echaporã hoje também aparecendo no ataque. O Ribamar permanece como o centroavante titular. Como é que você vê essa escalação do Leão Azul para hoje, Jordana? A escalação vem muito daquele Remo do início, quando ele começava com a marcação de bloco alto, pressionando a saída de bola do adversário. A gente já viu no jogo da Copa Verde. O Gustavo optou pela saída de bola com três homens, né? O volante, que no caso ele vai colocar o Henrique para recompor mais na zaga e liberar os laterais para serem alas no jogo. Mas a gente, desse meio de campo, a gente pode tirar o Jaderson de titular, que dá muito mais mobilidade para o time. E, claro, a questão do Henrique, que está brilhando bastante. E da lateral esquerda, né? Que volta daquele Remo do início dos jogos, que ganhou aquele Remo, que ganhou de 5-0 do Canaã, justamente usando o Raimar, um meio de campo com mais mobilidade para aproximar, e o Echaporã na ponta. É algo que vai explorar bastante. E falando rapidinho do Santa Rosa, interessante o que Netão fez, como o Castor falou. Ele é um técnico muito inteligente. No momento da substituição do Tapajós, que ele coloca o Flávio Pedro Senna, que não estavam de titular naquele jogo, junto com o Felipe Vigia, foi aí que ele conseguiu ganhar o jogo. Então ele repete isso titular hoje.
Castor, é engraçado isso, né? Que a gente falou sobre garotos da base, a Jordana destacou agora o Henrique, né? Que está sendo um destaque realmente importante do Clube do Remo. E durante a semana, no jogo contra o Trem, quem resolveu foi a base. A gente falou sobre contratações pesadas que o Remo fez no começo do ano, mas quem está resolvendo realmente, mostrando a cara agora, né? São os garotos da base. É verdade. Acho que tanto o Remo como o Paysandu tem que valorizar a base, porque sai muito mais barato. E no momento que precisa, um jogador desse se destaca, vão vender e vai entrar receita para o clube. E aí não se aproveita a base, traz muitos jogadores, tanto é que hoje a identificação com o jogador paraense, com o clube, é muito pequeno. Por quê? Os caras vêm aqui, ganham dinheiro e vão embora. Sim. Vem aqui, ganha dinheiro e vai embora. Então tem que valorizar a base, se não valorizar a base, não vai ficar nesse capengando, na verdade, no brasileiro, na gestão estrutural dos clubes, entendeu? Tanto o Remo como o Paysandu. Se não valorizar a base, vai ficar nessa mendigança esses anos todinho. Como trazer gente de fora, né? Antigamente, uns anos atrás, geralmente era 70%, 60% dos jogadores eram locais. Uhum. Hoje não, hoje já é quase 100%. Exatamente. Você vai ver um jogador na Uzena, são geralmente só um ou dois que estão jogando, que são paraenses, que são da localidade ou da base. Castor, você quando surgiu para o futebol, né, ainda garoto, você gostava quando tinha oportunidades assim de ir para o profissional? Poxa, a gente ficava feliz porque a gente era daqui, a gente era torcedor, né? A gente foi criado, a gente era torcedor e a gente tinha que entrar com gana porque a gente não podia sair daqui, não tinha como mudar, tu tinha que jogar bem justamente para ninguém ficar te falando, enchendo tua paciência na rua, no ônibus, no táxi, onde tu entrasse, no shopping, aí tu tinha que jogar bem justamente por isso. Entendeu? Pela tua família, pela tua vida, própria vida, para ninguém tá te enchendo, aí tu tinha que jogar bem. Aí hoje não tem. O cara vem aqui, joga, ele vai pro apartamento dele lá, fica trancado. Quando ganha, vai pro shopping. Quando perde, fica trancado. Mas o jogador paraense, não. Geralmente ele fica. É, sentido por quê? Porque alguém vai falar na escola da família dele, alguém vai falar do pai dele, vai falar... E é torcedor também, né? É torcedor. E tem a questão de ser vitrine também, né? Sim, sim. Ele quer vencer, ele quer ir para um time grande. Não, não desprezando nem Remo, nem Paysandu, mas ele quer para o Palmeiras, ele quer para o São Paulo, ele quer para o Vasco, ele quer para o Flamengo, entendeu? Sim. Então aí que acontece? Se não se valorizar... A base vai ficar nessa situação que o Remo e o Paysandu está. Jordana, e essas mudanças de técnicos, né? No Clube do Remo agora a chegada do Gustavo e no Santa Rosa a saída do Rodrigo, a chegada do Netão. Como é que você avalia essas chegadas de novos técnicos? O Remo ainda disputa esse ano a Série C, né? E além da Copa Verde. Então, é muito importante que seja nesse início, porque você tem mudança de técnico em meios de campeonato, e foi agora no Campeonato Paraense, já indo para o mata-mata, é muito complicado, porque quando um técnico chega, ele vai mudar o estilo de jogo, ele vai mudar a postura do time, ele vai exigir coisas diferentes. Ele mesmo já falou que ele exige marcação, que ele exige bola parada, um contra um, que são coisas essenciais para o futebol hoje. Então, é bom que isso tenha acontecido agora, porque se mexesse mais lá para frente, poderia ter um problema. Né? Às vezes funciona, às vezes não, isso é relativo. E a questão do Santa Rosa, como o Castor lembrou, Santa Rosa tinha um objetivo: permanecer na elite do futebol paraense. O que vier agora é lucro. E aposta em um técnico que conhece muito bem o seu time, muito bem o futebol paraense, para tentar aproveitar as chances que vai ter. Então foi muito bom para os dois times nesse momento. Agora eu queria saber do Castor, como funciona a cabeça do jogador quando muda o técnico. Essa mudança de técnicos, né? Como é que o jogador fica ali dentro pensando? Depende da situação que tu estás. Uhum. Se tu estiver na reserva, tu fica feliz pra caramba. Mas se tu estiver titular, tu fica no incógnito. Será que ele vai me tirar? Será que não vai? Sim. Entendeu? Pra quem é titular, é complicado. Uhum. Mas pra quem tá na reserva, abre um leque, entendeu? Sim. Aí tu tem que se forçar e mostrar para esse novo treinador para te poder ser titular. Pode ter novas oportunidades. Porque às vezes tanto é que tá tendo pros meninos. Sim. Né? Pro Canu, pro Henrique, pro Filipinho, entendeu? Tanto é que eles estão jogando agora. Hoje eles tiveram oportunidade no último jogo. Então acho que depende muito da situação de quem tá,
da tua situação, que tu tá no banco, se tu tá reserva, se tu tá lá no elenco, porque às vezes o cara, ninguém dá moral pro rapaz que tá lá, ninguém nem foi no banco, mas Sim. De repente o treinador vê outra coisa pra ele, vê outra situação. Não, vamos trazer isso aqui, vai, e de repente ele vira estrela. É. Novo olhar. Novo olhar. Novo técnico, exatamente. Bora fazer o seguinte, a gente vai pro intervalo, mas o intervalo na volta tem mais Meio de Campo. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para a sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar para construir ou reformar. Pode confiar, VGA. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Que tal levar sofisticação e muito estilo para o seu dia a dia? Então, vem comigo aproveitar o Dia da Mulher Magazan. No Magazan tá assim de super ofertas em toda a seção de calçados femininos. Uma super variedade de modelos de sandálias, sapatilhas, escarfãs. O combo perfeito para ficar todo dia incrível. Tá imperdível, do jeitinho que a gente gosta. Dia da Mulher Magazan, viva o seu estilo! O governo do Pará criou as Usinas da Paz para transformar a vida de milhões de pessoas. Por Cleidiane, aqui do Guamá. Fiz o curso na usina e já tô ganhando meu dinheiro. Por Dona Josi, de Ananindeua. Tudo que eu sei de costura, eu aprendi aqui. Com 9 Usinas da Paz entregues e 40 em construção, o governo do Pará sabe que ainda há muito a ser feito. Por todos os paraenses. Por todo o Pará. A toda hora, Equatorial. Bom dia, seu Carlos. Que horas são aí? Bom dia. É hora de informar sobre seus direitos e deveres com a Equatorial. Você sabia que é seu direito escolher a data de vencimento da conta de luz? E é seu dever facilitar o acesso ao medidor de energia. Igual o seu Carlos aqui, ó. Assim, cada um faz a sua parte. Né, seu Carlos? A toda hora, Equatorial. Pelo cliente hoje, pelo futuro, todo dia. Até a próxima, viu? Nós aqui da Cultura Rede de Comunicação fazemos um trabalho árduo no estádio, no estúdio, para levar o melhor do Parazão Bampará 2024 à sua telinha e levando o futebol paraense para os quatro cantos do Pará, para o Brasil e para o mundo através do nosso aplicativo. Jogos de qualidade e transmissão de excelência. O melhor do futebol paraense 2024. Esse trabalho é dedicado a você paraense que gosta de futebol. É isso, estamos de volta com imagens aí do estádio Baenão. Daqui a pouquinho a bola rola para Santa Rosa e Clube do Remo, quartas de final da competição. Jogo de ida e volta, hoje é o jogo de ida ainda com o mando de campo da equipe do Santa Rosa. A gente estava conversando aqui sobre a questão de como o jogador se sente, né, e tudo mais. Vou fazer uma pergunta que estava, inclusive, sendo feita aqui pela Jordana Grumpanzer no intervalo para você, Castor. Você prefere jogar, hoje é o jogo no Baenão, né? Sim. Prefere jogar no Baenão? Na Curuzu, no Mangueirão, tem uma preferência para o jogador? Eu preferia jogar nos dois menores, né? Tanto na Curuzu como no Baenão, porque a pressão da torcida era melhor. E hoje eu vejo que os jogadores pedem para jogar para o Mangueirão. É o contrário, né? É o contrário. Tem medo de torcida? Não vem para Remy Paysandu.
entendeu? Sim. Não vem para Rio Paysandu, fica longe. Eu achava melhor ficar aqui, porque tu, geralmente o treinador botava 15 minutos de pressão. Vamos lá, lá em cima e pegar, e bala na trave. Né? Tem que sair o primeiro gol nos 15 minutos. Hoje, os caras preferem jogar no Mangueirão. Não entendo isso. Exatamente. Para falar então do troféu meio de campo, está aberta, né, a votação aí para o troféu meio de campo. A escolha dos melhores do Parazão Bampará 2024 está na mão de vocês aí, telespectadores de casa, né, torcedores, que para participar basta apontar a câmera do celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela, inclusive. Você estava vendo aqui aparecendo, você aponta o celular, a câmera do seu celular e vai aparecer. Ou acessar o portal cultura.com.br e clicar no banner do troféu meio de campo e aí você pode participar do troféu meio de campo fazendo a sua votação. Já fez a votação? Eu já fiz a minha da primeira fase. Se fosse colocar lateral direito para mim na primeira fase, foi o Bruno Limão. Lateral esquerdo, Bruno Maia. Zaga com Lucas Maia e Betão. Acho que ia ao meio de campo com Germano. Germano, bom camisa jogador. 10 da Tuna, foi um destaque dessa primeira fase. O Ícaro do Caeté também. Uhum. Volantes, o Henrique e o Val Soares. E no ataque eu colocaria o Nicolas e o Jonathan Chula. Eu acho que eu só colocaria o Júnior Dindê. Talvez, é, o Dindê também. Foi um destaque do Águia de Marabá. Para você, Castor, quem foram os destaques do Parazão até agora? Eu acho quase que o mesmo que a Jordana. Acho que eu colocaria o Filipinho como destaque. Filipinho, né? Verdade. Filipinho. Acho que eu colocaria nessa seleção aí o Filipinho. É, o Henrique também, né? Henrique também. Destaques. Sim, sim. Interessante, né? Sim, no Paysandu, quem que você viu de destaque? O que fez o gol ontem, eu esqueci o nome dele agora. O Wesley Garcia. Os dois. Exatamente. O venezuelano, né? É. Nicolas também está tendo uma boa temporada. Não, né? O Nicolas é unanimidade, né? É engraçado, né? Como o Nicolas se encaixa muito bem no Paysandu. Sim. Jogador que tem um bom aproveitamento pelo Paysandu, acho que muito pela proximidade da torcida, né? A torcida confia muito nele, por ele conhecer bem o clube, já o futebol paraense, se sentir à vontade. Então, ele se encaixou muito bem no Paysandu. Agora, Jordana, falando dessa escalação do Clube do Remo, voltando a falar, né? Você falou que parece uma escalação do início da temporada do Leão Azul, né? E a gente estava até conversando sobre a questão da dupla ali, Raimar e Echaporã. Echaporã foi muito bem contra o Canaã, depois deu uma sumida, né, nos jogos e agora volta a ser titular junto com o Raimar. Vai voltar a dobradinha, que funcionou muito bem, foram dois jogadores que se entrosaram, sentiu bastante no jogo contra a Tuna, mas justamente porque não tinha um meio de campo para se aproximar, né, para essa dobradinha acontecer. Acho que vai voltar hoje, ela não funcionou mais, não foi mais aproveitada pelo Catalá, o Gustavo vai tentar hoje, o Renier volta para se provar um pouquinho para a torcida, porque ainda não mostrou ao que veio para a torcida do Remo. O Echaporã entrando, o Remo ganha muito em velocidade e um contra um, mas vai perder em visão de jogo. A mesma coisa do Renato Alves, que o Remo vai ganhar mais em marcação, mas vai perdendo a qualidade de passe. Então, é um Remo novo e é natural do técnico que chegou agora testar. Funcionou no início, ele vai ver se vai funcionar agora, ele vai testar o time. Ganha velocidade pelo lado esquerdo, Raimar e Echaporã, essa dobradinha? Eu acho que o Echaporã ganha mais velocidade, né? Como a Jordana falou, acho que perde muito com a questão da qualidade técnica, com o Pavani, né? Acho que o Pavani é muito mais técnico do que o Echaporã. Uhum. Pois é, né? Perde essa questão da qualidade técnica. Agora, vendo esse meio campo e as laterais também, eu falava muito sobre isso, eu até falei durante a programação aqui da TV Cultura do Pará, a questão de que eu acho os laterais um pouco ofensivos demais, né? Tanto o Thales como também o Raimar ou até mesmo o Natan quando entra na lateral esquerda. Mas eu estava sentindo falta de uma recomposição dos volantes para fazer essas chegadas aí. Né? A cobertura dos laterais. Sim. Agora, a entrada do Henrique... Parece que mudou isso um pouco, né? Não sei se pelo físico dele, preparo físico, o próprio Jaderson também que ajuda na marcação, Jordana. O problema do Remo, quando o Remo ficava sem a posse de bola, ficava muito espaçado e aí dava muito espaço para que a equipe adversária conseguisse o contra-ataque. Isso é muito da recomposição defensiva do volante, ele precisa se aproximar. Você deixa normalmente um para se aproximar mais dos zagueiros e tentar fazer essa cobertura e... outro volante ou outro meio de campo que tenha uma boa recomposição para também apoiar os seus laterais quando eles são muito agudos, muito ofensivos. Senão eles vão e a lateral fica ali aquela avenida, né? O Clube do Remo começou a trabalhar mais isso. E a gente está vendo a evolução com a entrada do Henrique, que como eu falei, já no jogo da Copa Verde, inclusive foi o volante que ficou para apoiar os zagueiros até na saída de bola. Então é um menino que está sendo muito bem aproveitado. Castor, e o Ribamar? Ribamar que fez o gol dele, né, contra o Trem no meio da semana, mas está perdendo muito gol. Eu acho que o Ribamar tinha que ver o meu DVD.
Olha, teve, no campeonato de 95 eu fiz 8 gols de cabeça. Sim. 8 gols. Eu fui vice-artilheiro com 10, eu fiz 8 de cabeça, porque eu treinava. Sim. Acabava o treino lá, eu botava o pessoal dos juniores, Jura, tinha um Mundão, e tinha o Célio, que era o goleiro da base. E eu até ajudava o Ropedo, que era esqueci o nome dele agora, me deu um branco. E eu dava um dinheiro para ele, porque era, tinha um horário para te entregar o material. Eu falei assim, agora esqueci o nome dele agora. Aí eu ficava treinando, os laterais ficavam cruzando, eu treinava de cabeça. Tanto é que eu fiz 8 gols de cabeça. Mas ele parece que não tem esse tempo de treinamento. Porque hoje em dia, geralmente, o pessoal faz só jogadas curtas e tal, não tem esse treinamento específico de cabeça, de finalizações. E já vi, por exemplo, aquele penúltimo jogo, ele fez acho que uns 6 ou 8 bolas de cabeça, não conseguia encaixar. Ele ganha no alto, né? Ele é bom, ele tem um tempo de bola, só que na hora de cabecear, ele cabeceia para os lados, entendeu? Exatamente. Não tem, na hora que tu vai fazer aqui, tu não vai fazer o movimento para o lado. Depende da situação, tu vai chegar no primeiro pau, tu vai fazer o movimento para o lado. Quando tu vai de frente, tu tem que ir aqui, ó. Sim. Tem que ir aí ele não, acho que não estão tendo esse tempo. E acaba perdendo as oportunidades, tanto é que o pessoal estava encarnando nele, que o Nicola tem tantos jogos e fez 8 gols. Isso. E ele tem tantos jogos e não fez nenhum. Exatamente. Aí, graças a Deus, ele fez, eu acho que... Estava olhando agora para o Castor para aprender e fazendo a pelada a mesma coisa. Amigo, exatamente. Tá? Castor, agradecer a sua participação aqui. Obrigado pela participação no meio de campo. Prazer receber você aqui. Obrigado. Eu queria mandar um abraço para o Eric, que foi fisiologista do Remo, também foi do Popó, e o Popó ganhou do Bambam. Também, se não ganhar do Bambam, né, vai ganhar de quem, né, Eric? É. Aí, um dos melhores fisiologistas aqui do Pará, e também um abraço para meus familiares que estão assistindo, e para meus filhos, João e a Júlia. Que estão em casa assistindo nas casas. Beleza. Obrigado, Castor. Obrigado. Jordana, considerações finais no tempo que o Bambam perdeu a luta para o Popó, viu? Rapidinho. Olha, um jogão de bola hoje, pela escalação das duas equipes, a gente vai ver duas equipes muito diferentes do que a gente viu no início da temporada. Beleza. Obrigado, Jordana. Obrigado, Castor. Obrigado, isso, gente. Daqui a pouquinho a bola rola às 16h30, com narração de João Vanderlei, comentários dela, Jordana Krumpanzer, e a reportagem da Liane Coelho. E, claro, você acompanhando aqui na TV Cultura do Pará. Boa tarde para você, obrigado pela companhia e pela audiência. Tchau! Apoio VGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização Cultura Rede de Comunicação. Nós aqui da Cultura Rede de Comunicação fazemos um trabalho árduo no estádio, no estúdio, para levar o melhor do Parazão Bampará 2024 à sua telinha e levando o futebol paraense para os 4 cantos do Pará, para o Brasil e para o mundo através do nosso aplicativo. Jogos de qualidade e transmissão de excelência. O melhor do futebol paraense 2024. Esse trabalho é dedicado a você, paraense, que gosta de futebol. Para construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Dica da Equatorial para não desperdiçar energia. Troca a borracha de vedação da geladeira quando ela estiver velha. E nada de secar a roupa atrás dela. Não desperdiça energia, tá? Se liga nessa dica da Equatorial para não desperdiçar energia. É quando tu ainda tem lâmpada fluorescente, incandescente? Troca logo por lâmpada de LED, que é mais econômica e dura mais. A Equatorial te mostra como economizar.
que tal levar sofisticação e muito estilo para o seu dia a dia? Então, vem comigo aproveitar o Dia da Mulher Magazan. No Magazan tá assim de super ofertas em toda a seção de calçados femininos. Uma super variedade de modelos de sandálias, sapatilhas, escarpins, o combo perfeito para ficar todo dia incrível. Tá imperdível, do jeitinho que a gente gosta. Dia da Mulher Magazan, viva o seu estilo! Eu, que passei a vida dando aula, fico feliz de ver o professor tão valorizado. As escolas melhoraram muito. Professora! Tudo bem com vocês? E o Pará paga hoje o maior salário médio do Brasil. O governo do Pará paga 80% acima do piso nacional. O salário inicial passa de R$8.000, mais o vale alimentação. Cheguei! Mãe! Ainda bem que a filha seguiu a vocação do pai. Valorizar o professor é transformar a educação. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Parazão Pampará 2024. Apoio VGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização Cultura Rede de Comunicação. Um boa tarde especial a você que se liga conosco. Imagens aéreas ao vivo do centro de Belém. Estamos nos aproximando pelo alto do estádio Evandro Almeida, o Baenão, que hoje recebe o último jogo da ida das quartas de final do Campeonato Paraense de 2024. Hoje é dia de Santa Rosa e Clube do Remo. É isso mesmo, jogo no Baenão, mas com o mando do Santa Rosa. Daqui a pouco a bola vai rolar para esse último confronto da ida das quartas de final. Agora é mata-mata, perdeu, tá fora. Eu sou o João Vanderlei, dou uma saudação especial a você que se liga conosco. É um confronto especial. Santa Rosa de volta à primeira divisão depois de 13 anos, agora chega pela primeira vez em um mata-mata de Campeonato Paraense nesse formato atual, contra o Clube do Remo, que está todos os anos no mata-mata. Isso é recorrente, mas é um momento de reconstrução azulina na temporada. O novo técnico Gustavo Moninigo venceu o primeiro duelo no meio de semana pela Copa Verde, mas no Campeonato Paraense também precisa se provar, porque o Clube do Remo é o atual vice-campeão e está em busca do título estadual. A gente vai fazer o seguinte, hein? Intervalo rápido, já a gente volta em definitivo com a Jordana, também com a Liane e muita coisa boa para você. E é claro, os 90 minutos de Santa Rosa e Clube do Remo, Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Pra construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar. Para construir ou reformar, pode confiar. VGA. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio.
Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Que tal levar sofisticação e muito estilo para o seu dia a dia? Então, vem comigo aproveitar o Dia da Mulher Magazan. No Magazan tá fim de super ofertas em toda a seção de calçados femininos. Uma super variedade de modelos de sandálias, sapatilhas, escarpins. O combo perfeito para ficar todo dia incrível. Tá imperdível, do jeitinho que a gente gosta. Dia da Mulher Magazan, viva o seu estilo. O governo do Pará criou as Usinas da Paz para transformar a vida de milhões de pessoas. Por Cleidiane, aqui do Guamá. Fiz o curso na usina e já estou ganhando meu dinheiro. Por Dona Josi, de Ananindeua. Tudo que eu sei de costura, eu aprendi aqui. Com 9 usinas da Paz entregues e 40 em construção, o governo do Pará sabe que ainda há muito a ser feito. Por todos os paraenses. Por todo o Pará. Tu sabes dos teus direitos e deveres com a Equatorial? Emana é teu dever manter os teus dados atualizados e é um direito teu ter um atendimento 24 horas. Fala em mim que eu sei dos papos. Ei, tu sabe teus direitos e deveres com a Equatorial? Olha, é teu dever informar-se da casa. Alguém depende de energia para tratamento de saúde. É baixa renda? Tem direito à tarifa social. Nós aqui da Cultura Rede de Comunicação fazemos um trabalho árduo no estádio, no estúdio, para levar o melhor do Parazão Bampará 2024 à sua telinha e levando o futebol paraense para os quatro cantos do Pará, para o Brasil e para o mundo através do nosso aplicativo. Jogos de qualidade e transmissão de excelência. O melhor do futebol paraense 2024. Esse trabalho é dedicado a você paraense que gosta de futebol. Senhoras e senhores, estamos de volta ao estádio Baianão. É o palco do jogo de daqui a pouco, Santa Rosa e Clube do Remo. A torcida azulina será a maioria nesta tarde, já se faz presente. Aos poucos a galera vai chegando, a galera que gosta sempre de chegar, entrar no estádio em cima da hora. Sempre rola aquele churrasquinho, aquele suco de cevada legal. Então daqui a pouco o estádio lotadinho, lotadinho para essa partida, que é importante demais para o Santa Rosa, que hoje é o mandante, reencontrando o Clube do Remo no seu retorno à primeira divisão. E faz muito tempo que eles não se encontram, hein? Quase 14 anos. 7 de abril de 2010 foi o último confronto desses dois pelo Campeonato Paraense. Segundo turno, terceira rodada. Jordana Crumpanzer, boa tarde para você. Um reencontro tradicional no futebol paraense, hoje Remo e Santa Rosa. Boa tarde, João. Muito boa tarde para você que está em casa. Um reencontro tradicional e muito interessante de duas equipes que mudaram de técnico agora. Esse é o segundo jogo do Netão e do Gustavo. Então, duas equipes que ainda estão em um novo entrosamento com os novos técnicos, mas a gente já viu uma postura muito diferente. Isso refletiu muito já na escalação dos times hoje. O Santa Rosa, por exemplo, vai colocar segurança na sua linha defensiva. O Davi deve ser improvisado mais uma vez na lateral, mas a gente vai ver uma dobradinha aí do Davi com o Yuri, que é volante de origem, também pode ser improvisado na lateral. É, segurança no meio de campo com o Christian, né? E Pedro Senna, Felipe Vigia e Flávio, que foi o ataque que jogou contra o Tapajós, garantiu 1-0 e conseguiu a classificação. Já no Clube do Remo tem a volta da dobradinha entre o Raimário e o Chaporã, que funcionou muito bem, deu liga e entrosamento no início da temporada, mas isso já não estava mais funcionando com o Ricardo Catalá, que havia mudado esse esquema. O Renier volta hoje na ausência do Ícaro, o Renier que ainda precisa se provar um pouquinho aí para a torcida, e o meio de campo mudado, entra Henrique, Renato Alves e Jaderson. O Remo, que agora deve ganhar mais em marcação, perde um pouquinho na qualidade de passes e com a Chaporã ganha com velocidade e um contra um, mas pode perder um pouquinho na visão de jogo. Jordana Crumpanzer está conosco e quem está no estádio, na beira do gramado, acompanhando tudo e com todas as informações, é Eliane Coelho. Boa tarde para você, Eliane.
Então, João, boa tarde para vocês. A equipe já finalizaram o processo de aquecimento aqui no gramado, já desceram para o vestiário, para logo mais voltarem para o protocolo oficial da partida. E aí, João, mais cedo eu falei sobre a homenagem que vai acontecer por parte do Clube do Remo, em homenagem ao Dia da Mulher, do dia 8 de março. As jogadoras estarão presentes, entrarão junto com os jogadores, além de tudo o que aconteceu durante a semana voltado para esta data. Também tem homenagem pelo lado do Santa Rosa. Para quem está acostumado com aquele tradicional uniforme preto, vermelho e laranja, peguei uma cola ali no escudo, dessa vez vai ser diferente, viu? Azul e branco. Isso que você ouviu, João Vanderlei, azul e branco hoje no uniforme. Isso porque dia 4 de julho será celebrado 100 anos do Santa Rosa. E como a gente sabe, o time que volta à elite do Campeonato Paraense após 10 anos é lá de Icoraci. De forma tradicional, o uniforme era azul e branco. Depois teve a modificação para as cores de hoje. Então, em homenagem ao centenário, hoje teremos um Santa Rosa com uniforme diferente. Por aqui, clima tranquilo, nem chuva, nem sol, aquele tradicional abafado que a gente já conhece. Na primeira entrada, eu estava debaixo de chuva, na segunda, derretendo no sol. Agora, um clima tranquilo para a partida de logo mais, João. 29 graus em Belém do Pará neste momento. Obrigado, Liane, pelas suas informações. Já já as equipes vêm para campo e olha, semana especial, semana do Dia Internacional da Mulher. Então o Clube do Remo vem com algumas homenagens, inclusive também com alerta e conscientização. Já antecipo aqui, já a gente vai ver na escalação, mas o Jaderson vai entrar com o número 180 na sua camisa, Jordana, justamente fazendo conscientização da violência contra a mulher, né? Muito interessante, o Pará que vem avançando muito nesse quesito. Agora a gente já tem a Delegacia da Mulher dentro do Estádio Olímpico do Pará, no Mangueirão. Muito importante que toda essa conscientização, o lugar da mulher é no estádio, é comentando, é narrando, é na reportagem. Assim como hoje eu e a Liane podemos estar fazendo isso, a gente quer que todas as meninas que estão em casa olhando e vendo a gente trabalhar hoje se inspirem e saibam que o lugar de vocês está aqui e hoje a gente pode fazer isso, ocupar esses lugares. Isso é muito bonito, isso é muito necessário e a gente sabe que hoje essa campanha do Clube do Remo é algo extremamente necessário para o futebol, que vem evoluindo cada vez mais, futebol que faz parte da sociedade, sim. Lembrando que o 180 é o número para você ligar, tá? Você que passa por alguma situação de violência doméstica, é importante a gente frisar que sempre vai ter um atendimento muito bom e também anônimo, então você pode fazer a sua denúncia e também se prevenir contra esse tipo de coisa que é abominável, com certeza. E elas são fenômeno, é o que diz aí a faixa das azulinas, que vão entrar também com o time daqui a pouco junto no gramado. Jordana Cupaz, aliás, parabéns para você, Semana Internacional Mulher, também para a Liana e para todas as mulheres que estão nos acompanhando. E vamos para o jogo, vamos para o jogo. E olha só, que imagem legal, hein? Isso está acontecendo em todos os jogos, tá? Do Campeonato Paraense, vimos ontem em Bragança, homenagens às mulheres com buquê de flores, também com bombons. Tem até uma agenda ali também para auxiliar no trabalho, que é árduo também na beira do gramado. Então, estou num cerimonial diferente promovido pela Federação Paraense de Futebol. E já já as equipes vêm para campo, Jordana. Vamos dar um pouco mais de atenção aqui para as escalações, quando o Remo aí vem para se apresentar pro protocolo. Clube do Remo que venceu o trem com um pouquinho de drama. Parte física fezou, principalmente no segundo tempo, caiu um pouquinho o rendimento. O Morinigo, inclusive, falou um pouco sobre isso. Essa parte física do Remo pode ser um fator de esperança para o Santa Rosa hoje? Pode ser sim, mas eu acho que é algo que ainda vai evoluir com o Gustavo, é algo característico dele, ele faz uma reformulação no elenco, ele vai mexer bastante no time e ele vai prezar mais pela questão física dos jogadores. Isso é natural dele, a gente pode ver essa evolução, mas hoje o Santa Rosa pode aproveitar, apesar de na primeira fase o Santa Rosa ser uma equipe que teve o pior aproveitamento ofensivo, marcou 4 gols apenas em 8 jogos, hoje vai fazer frente a um Remo que tem uma mudança muito grande ali na sua linha defensiva, hoje principalmente com a saída do Ícaro e a volta do Renier. Então vamos ver como o Santa Rosa vai aproveitar. Mas a questão física é uma questão essencial para o Clube do Remo, é algo que a gente vai ver, como falei, a evolução, e a gente vai ver como vai se comportar hoje no jogo. Tá aí o Santa Rosa, vestido hoje de listrado Alves Celeste, já tá ficando com cara de repá esse jogo, e com certeza a torcida azulina vai ter um tempero a mais hoje para torcer pro Clube do Remo nessas quartas de final. E vem aí o Clube do Remo puxado justamente pelas mulheres.
de todas as idades. Crianças, adolescentes, mulheres adultas. Vindo junto com o Clube do Remo, que hoje vai inteiro de azul marinho para este jogo contra o Santa Rosa. Aliás, parabéns ao Santa Rosa, que vive um momento especial na sua história. 100 anos, clube tradicionalíssimo em Belém e que ficou fora da primeira divisão por muito tempo. Voltou após 13 anos, jogou o último campeonato paraense em 2011. Acabou sendo rebaixado ainda na fase preliminar, junto com o time negra. E voltou como vice-campeão da Série B, perdeu o título para o Canaã no finalzinho do ano passado. As equipes já estão aí, ó, prontas para iniciar o protocolo do Campeonato Paraense que você já conhece. Todo mundo aí passando pelo totem, pela bola da partida, puxados pela arbitragem, e quem recebe a homenagem, o buquê de flores, é a Gleica Oliveira Pereira, a quarta árbitra. Então você está tendo aí o destaque, ó, recebendo aí um chocolate também, a Jena, e um buquê de flores bonito demais aí, homenagem para as árbitras. Em Bragança foi homenageada a delegada da partida da FPF, por hoje homenageada a quarta árbitra, a Gleica Oliveira Pereira. É, parabéns a todas elas, né, a Nayara Lucena também, que faz parte desse quadro da FPF, são algumas das nossas representantes femininas na arbitragem do Parazão. Parabéns a elas, e eu queria também dedicar um parabéns muito especial à equipe feminina do Clube do Remo, né, João, atual campeã paraense, bem campeã, na verdade, na Série A2 do Brasileirão, as meninas que fizeram muito bonito. Então, parabéns muito especial às meninas que foram guerreiras dentro de campo e vem fazendo muito bonito no Campeonato Brasileiro. E vem as equipes para campo e vamos entrar no clima do Parazão Bampará. E vem aí o hino nacional brasileiro. Do estado do Pará.
Tá aí o hino do estado do Pará, com os aplausos agora das duas equipes que vão partir para os cumprimentos, e nós vamos saber as escalações. Como vem o Santa Rosa, como vem o Clube do Remo, e hoje a gente começa pelo mandante, o Santa Rosa. O atual Macaco Prego, que antes era Pantera, está escalada com Cláudio Vitor no gol, Davi, Diego Macedo, o Diego Francaroli e também o Yuri na lateral esquerda. A gente tem ao centro Davi, também o Wagner Santana e o Cristian Moura. E na frente, Flávio Cabral, artilheiro do Santa Rosa com 2 gols, Pedro Senna e Felipe Vigia. Esse é o time do técnico João Nasser, o Netão. E do outro lado tem o Clube do Remo, o dono da casa, mas que hoje está como visitante. Marcelo Rangel é o goleiro e capitão azulino hoje. A defesa com Thales, Liger, Renier e Raimar. Mesma defesa que fez o jogo da Copa Verde no meio de semana. Meio de campo com o Henrique, Jaderson e Renato Alves. Hoje ganhando oportunidade como titular. E o ataque também o mesmo da Copa Verde contra o Trem. Felipinho, Echaporã e Ribamar. Esse é o técnico, time do técnico paraguaio Gustavo Morínigo, que hoje faz o seu segundo jogo com o Clube do Remo. A arbitragem também está escalada. Jonathan Costa Araújo é o homem do apito, auxiliado pelo Elcio Neves e o Carlos Benevides. A quarta árbitra hoje é a Gleica Pereira, com várias homenagens. Quem está no campo é Liane Coelho, que tem os treinadores agora no microfone da Cultura. Exatamente, João. Eu estou aqui com o Netão, ele que faz a terceira passagem pelo Santa Rosa 2022-2023. Esteve à frente do time com acesso à elite do Campeonato Paraense. Agora realiza o segundo jogo da temporada. Netão, qual o esquema tático montado para um time que está jogando dentro de casa, frente à sua torcida? É o segundo melhor ataque do campeonato. O que é programado? Boa tarde. Essa semana eu bati muito em relação a gente ser fiel à estratégia, manter a estratégia até o final. Se precisar mudar, a gente muda. Em cima disso, nós trabalhamos já desde quando eu cheguei, já para o jogo passado também. Então, acredito que a gente precisa se manter fiel a esses 200 minutos aí para poder conseguir o que a gente planejou. Então é isso, obrigado, né? Então, já vou falar com o técnico do Clube do Remo, Gustavo Morínigo, já chegando aqui para falar um pouquinho com a gente. Também sobre o que programou para a partida de logo mais para este jogo, segundo jogo dele. Já que comigo, João, é realizando o segundo jogo, tempo curto para conseguir trabalhar com todo o elenco, mas eu queria te perguntar, Morínigo, se o maior vilão dessa situação toda é a questão física. No jogo passado foram 4 modificações, além de desfalques, a parte física é o que está pesando no Clube do Remo? Boa tarde. Boa tarde, sim, está pesando um pouco, mesmo por da exigência nossa que queremos fazer no jogo. Então, há pouco tempo de trabalho, não podemos fazer muito entre jogo e jogo. Procuramos eleger o melhor possível para esse importante jogo. Então é isso, João. Ele que fala muito bem português também, tá? Primeira vez treinando um time da Série C do Campeonato Brasileiro, mas já conhece o futebol brasileiro. João? Tá aí o Gustavo Morínigo, 47 anos, paraguaio de Assunção. Primeiro trabalho dele na região norte, mas aqui no Brasil comandou com mais sucesso o Coritiba e o Ceará. Por último, esteve no Avaí. Do outro lado, a gente ouviu o João Nasser, o Netão, 44 anos, tem história no Clube do Remo, volta pro Santa Rosa depois de conduzir a equipe ao vice-campeonato da Série B. Volta agora no lugar do demitido Rodrigo Reis, que foi mandado embora antes da última rodada da primeira fase. Vai começar o jogo. E que imagem espetacular, hein? Da bateria azulina, fazendo aquela festa. O bandeirão agora sendo recolhido para a galera finalmente aí poder ver o jogo. E é o público presente no estádio Baianão, porque vai rolar a bola para as quartas de final. É o último confronto dessa primeira perna de quartas. E a equipe azulina também fazendo a sua reunião. O Santa Rosa, vestido hoje como era antigamente. O Santa Rosa que foi repaginado a partir de 2022. Agora sob nova direção do Roma, o ex-jogador do Flamengo e também do Luiz Omar Pinheiro, presidente. Santa Rosa que teve as suas cores inspiradas no Paysandu e que veste agora amarelo, vermelho e preto, inspirado nas cores da Alemanha, Jordana Krumpanzer. É, e hoje faz homenagem ao centenário, né? O torcedor que conhece muito bem a história desse time deve ter essa nostalgia aí, inclusive ao escudo anterior do Santa Rosa, fazendo essa homenagem justa aí ao clube. Bola ao centro do gramado, quem vai dar a saída é o Clube do Remo. Ribamar é o cara que vai dar o primeiro toque na bola.
Jonathan Costa Araújo vai acertando ali os últimos detalhes. Conta ali se tem 11 do lado, 11 do outro. E finalmente vai começar a partida. É o Parazão Bambará na sua reta de decisão. Agora, não tem apenas jogo valendo 3 pontos. Tem jogo valendo classificação todo dia. Pede ali a proteção divina. Também o árbitro do jogo. Equipes dispostas no gramado. E essa imagem espetacular também mostra como fica aí a questão tática. Tanto no Clube do Remo como também no Santa Rosa. Vamos para os primeiros 45 minutos. Apita Jonathan Costa Araújo. Está valendo. Primeiro tempo. Ao vivo na TV Cultura. Santa Rosa e Clube do Remo. E já sai o time azulino aqui pela direita com o Thales. Toca curto aqui atrás com o Renier. Liger. Renato Alves. Devolve aqui com o Liger. Santa Rosa espera no campo de defesa. São os primeiros movimentos de jogo. Saiu para apertar agora o Felipe Vigia. Passou bem o Thales. Já driblou dois. Deixou na direita com o Felipinho. Mandou cruzamento. Fechado. Cláudio Vitor fez a defesa. O time do Santa Rosa que tenta mesclar juventude com experiência. Quem está com a bola é esse aí, o Diego Macedo. Fez gol. O gol da classificação diante do Tapajós no último final de semana. E vem o Santa Rosa. Olha a bola na frente para o Pedro Sena. Passa à esquerda do gol. Jogadinha de dois jogadores jovens. Já que eu estava falando de idade, o Flávio Cabral e o Pedro Sena. Jogando juntos, jogadores que vieram da base, tanto de Remo quanto de Paysandu. E esse chute passou rasante, passou difícil ali para chegar para o Marcelo Rangel. Aproveitando o espaço entre os dois jogadores, né? Muito inteligente, mas você falava da mesclagem de jogadores jovens e mais experientes e também de jogadores que já passaram pela base dos clubes da capital. O Santa Rosa fez esse garimpo e conseguiu esses jogadores que hoje têm muita experiência assim, dentro de campo, porque conhecem muito bem Bainão, Curuzu, enfim. E vem o Remo com o Thales, faz o levantamento na área. Vai passar pela linha de fundo. E tem outro detalhe, Jordana. Durante a disputa da segunda divisão, alguns jogadores do Remo foram emprestados ao Santa Rosa. Como foi o exemplo do Jonilson, zagueiro que se destacou na Copa São Paulo. Ainda está na equipe principal hoje. Não foi relacionado para a partida deste domingo. Henrique Vigia também jogou. Hoje titular do Clube do Remo, Henrique. Esteve também no Santa Rosa durante a campanha do vice-campeonato na segunda divisão. E aos poucos a gente vai contando a história desse jogo. E tem muita coisa para falar. O lançamento ali do goleiro, mas a bola acabou passando pela linha de lado. Foi mal aí no chute o Cláudio Vitor. Liane Coelho, quando a gente vê aí o banco do Santa Rosa. Lembrando, João, que a última vez que as equipes se enfrentaram de maneira oficial foi em 31 de janeiro de 2010, com vitória por 2-0 do Remo. E neste ano também se enfrentaram em jogo treino, lá em janeiro, vitória de 2-0 do Remo, gols de Pavani e Jaderson. E nos informa aqui também a produção de que o treinador do Santa Rosa nessa oportunidade era o Máriozinho. Máriozinho que treinou o Clube do Remo no jogo contra o Bragantino em Bragança. Fechando aí a primeira fase. Portanto, é um reencontro de Remo e Santa Rosa. 14 anos. Portanto, depois, as duas equipes voltam a se enfrentar. O Santa Rosa que ficou muito tempo longe da primeira divisão. Quando a gente vê aí o banco do Clube do Remo. Paulinho Curuá também voltando a ser relacionado. Também parece ser o Ítalo. Também aí ele que está se recuperando de um desconforto muscular. E aí não é mais para você, o Ribamar fez o primeiro gol dele com a camisa no Remo no meio de semana pela Copa Verde. E sai o Remo pela direita. Thales. Levanta a cabeça, pisa na bola. Santa Rosa espera o time azulino. Ela chega no Liger. Levanta a cabeça. Renato Alves se posiciona. Liger vai avançando. Solta um bom passe na esquerda. É para o Raimar. Chega na proteção. O Davi, bola bateu por último no Raimar, é só tiro de meta para a equipe do Santa Rosa. E pode pintar estreia hoje também, você viu ainda há pouco o banco azulino, Silas.
recém-contratado do time azulino, chegou antes do fechamento das inscrições do Campeonato Paraense, pode também já jogar hoje contra o Santa Rosa, hein? Tem 28 anos, está regularizado desde sexta-feira, é jogador do Leão, foi anunciado na última quarta, esteve no São José na última Série C do Brasileiro. Bola em jogo novamente. Briga pela bola o time azulino. Renato Alves deu uma pichotada. Diga, Liane Coelho. Detalhe para a numeração das camisas do Santa Rosa, né? 101, 102, 109, em homenagem ao centenário, para facilitar a vida do narrador, né, João? Às vezes não facilita, mas o que facilita nesse número aqui do Santa Rosa, que no caso, na parte das costas, né? Não tem listras, então a imprensa agradece. Tem listra ali junto com o número, né? Tem um espaço em branco justamente para caber a numeração dos jogadores, que é mais fácil acompanhar. Aliás, uma dica para todos os clubes. Lateral para o Santa Rosa aqui na direita. Mais uma boa finta ali o Davi. Tentou o cruzamento, foi bloqueado pelo Echaporã. São os primeiros cinco minutos estudados. Estudado, João, e a gente vê interessante, né, o Clube do Remo já explorando mais o lado direito. A gente já viu duas aparições do Thales no campo de ataque. Então, normalmente é o lado esquerdo que é mais explorado para o Clube do Remo. Hoje começa do lado direito. Aí o Davi coloca a bola em jogo. Christian colocou mais à frente, é para o Pedro Senna. Tentou ali uma jogada em defeito. Na sequência, o zagueiro do Santa Rosa, o Diego Macedo, se chocou com o jogador azulino. O capitão tá pedindo aí, ó, o atendimento, acredito, ó. Choque ali na cabeça. Verificou se está sangrando, não está. Novamente a imagem para você. Ele e o Ribamar. E é um completo acidente de trabalho, né? O Diego Macedo chegou ali, cabeceou a nuca do Ribamar. E choque de cabeça com cabeça, sempre tem que ter uma atenção especial. Aí já tá tudo bem com os dois. 6 minutos. O jogo fica preso aqui por esse lado direito. Davi escora de cabeça ali o Flávio Cabral. Vai ficar tranquilo para a defesa azulina sair jogando. Sai com ela Thales. Fez uma boa partida diante do trem. Levanta a cabeça. Manda um lançamento longo na frente, já procurando o Ribamar. Mas aí a bandeira subiu. E o impedimento está marcado. Para Zão Bampará, somos todos do mesmo time. Usinas da Paz, o melhor equipamento do Brasil. Cidadania, por todos os paraenses, por todo o Pará. E você pode fazer parte da campanha da vida, campanha da saúde. Faça parte da campanha Doadores Futebol Clube e se torne um doador de sangue. Procure o Hemopa, faça a sua doação e salve vidas. Campanha Doadores Futebol Clube, venha marcar um gol no jogo da solidariedade. E vem o Remo, recuperando a bola aqui no meio de campo. Renato Alves, já aciona na frente o Felipinho. Ela fica solta ali no meio, Felipinho continua correndo atrás. Posse de bola é do Santa Rosa. Aí o Christian, em destaque também o Filipino. O Filipino que fez gol diante do tempo, um gol e uma assistência no jogo no meio de semana. E a gente identifica os jogadores para você que está em casa acompanhando no conforto desse domingão. Já deu aquela almoçada, já está pensando daqui a pouco no lanche da tarde, naquela sobremesa. Reunião de família é sempre muito bom, né? Mas curtindo o Parazão também, né? O Parazão Bampará aqui na cultura. E olha o Flávio Cabral. Balançou o corpo, entrou na área, mas perdeu o controle. Renato Alves. Aí Ribamar manda pra frente. Ribamar briga pela bola, ela fica com o Jaderson. Girou, ela chegou aqui no Echaporã. Ribamar corre na frente. E vem o lançamento na direção dele. Chega, Davi na cobertura. A sequência tentou uma jogada de efeito Davi, arbitragem para o jogo, marca falta no jogador do Santa Rosa.
É interessante a gente identificar a jogada no campo de defesa do Remo, né? Quando sobra a bola. Aparentemente o clube do Remo sobra a bola, dá aquele chutão, evita ficar, sair jogando, evita ficar com a posse de bola também. Então isso pode ser uma orientação do técnico Gustavo Mourinho, não prender a bola no seu campo de defesa, não sair jogando, sobra a bola, dá o chutão. E muito interessante também a postura do Santa Rosa dentro do Baenão, que tenta impor ritmo de jogo nesse início. E vem o Santa Rosa pela direita. Tentativa de jogar aqui na linha de fundo, mas é apenas tiro de meta para o clube do Remo. Você vê aí na imagem o Pedro Senna, formado na base do clube do Remo. Ele que deu o primeiro chute no gol do jogo ainda há pouco, ó. O Ligia é o dobro do tamanho do Pedro Senna, que se lamenta. E sai o Remo de novo. Henrique. Sai com o Thales. Olha o que é que atrás. Você vê lá em cima, na parte superior do seu vídeo, o Gustavo Mourinho, o tempo inteiro ali, ó, gritando com seus jogadores, sinalizando. Ele que é bem ativo no banco de reservas. Ele e o seu auxiliar. Mourinho, para quem está acompanhando, é aquele ali de camisa mais clara, cinza. E a bola passa aqui perto da área. Afasta a defesa. Henrique toca de cabeça. Felipinho na frente para o Thales. Dominou ali no bico da chuteira. Ribamar corre para a área. Por dentro pede o Jaderson. Passa o pé na frente da bola o Thales. Girou para cima no marcador. Busca a linha de fundo. Vem o Remo. Cruzamento muito forte. Vem buscar o Davi. Renato Alves no carrinho. Impede que ela chegue no Christian. Aí o Renato Alves esteve ano passado finalizando a sua temporada no Atlético Goianiense. Uma das contratações da equipe azulina para essa temporada. Ligia. Bola sobre controle do zagueirão. Vai ser apertado. Sai jogando com o Henrique. Gritaram um ladrão ali para o Henrique. Ele soltou rápido essa bola. Thales. Jogo mais cadenciado por enquanto nesse primeiro tempo. 11 minutos. Renato Alves. Joga de novo com o Thales. Vem Filipinho mais à frente. Chega no carrinho e chega bem por ali. O Wagner Santana. Tentou colocar na frente para o Flávio Cabral. Na verdade, para o Felipe Vigia. Acabou sendo desarmado pela marcação. João, um dos principais fatores da vitória do clube do Remo e da mudança de postura no jogo da Copa Verde contra o trem foi justamente a saída de bola. A saída de bola com três homens, sendo os dois zagueiros e um volante, no caso o Henrique. E aí liberava os seus laterais para serem alas. O Remo tentou fazer isso até agora uma vez no jogo. E a bola rolando novamente. Rondando a área azulina. Aí marcou para o Marcelo Rangel. Marcelo Rangel que foi muito aplaudido pela torcida no jogo do meio de semana. Agora com o contrato do Vinícius finalizado. E com a mudança também de áreas, né? A torcida vai parar de pegar um pouco no pé dele. Vai respirar um pouquinho aí o Marcelo Rangel. E errou o domínio Filipinho. Deu lateral de graça. Este que é o segundo capítulo do recomeço do Remo na temporada. Remo que não vence há dois jogos no Parazão, mas vem de triunfo na Copa Verde. E uma vitória hoje dá mais tranquilidade para a sequência do trabalho. Ribamar briga pela bola. Já tirou o adversário, Filipinho. Solta com Renato Alves. Dribla até o árbitro. Deixa de lado com o Jaderson. Renato pede de volta, recebeu. Filipinho tentou colocar na frente. A bola sobra na frente da área, ainda azulina. Echaporã não tapa para o Raimar, devolve para o Echaporã. Desarmado na sequência pelo Christian. Echaporã corre atrás, ó. Batalha pela bola. Sai o Davi. Pela direita manda o lançamento. Ela vai ficar tranquila ali com o Marcelo Rangel. Lembro que na primeira fase fez uma campanha de terceiro lugar com 14 pontos. 4 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. 14 gols feitos e apenas 6 sofridos. Do outro lado, Santa Rosa fez uma campanha de sexto lugar. Já o completo, porque vem o Remo.
Filipino evita a saída. Tenta o cruzamento, a bola desvia. Chega Dave, Davi, tirando lá dentro da área. Sobra aqui na direita, chuta novamente o camisa 102 ali em cima do Raimar. Santa Rosa fez uma campanha de sexto lugar com 11 pontos em 8 jogos. Foram 3 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. Só que tem um detalhe. Foram 4 gols feitos apenas e 7 sofridos. Em comparação, por exemplo, com a campanha da segunda divisão, Santa Rosa mantém uma defesa um pouco mais sólida. Agora, com 8 gols tomados, né? Os 8 gols foram tomados na segundinha. E o contraste fica justamente por conta do ataque. Na Série B foram 16 gols marcados, enquanto na primeira divisão foram apenas 4. Santa Rosa que perdeu muitos jogadores importantes no ataque, como o Adalto, que fez 4 gols nessa campanha, e o Wallace, aquele mesmo, torcedor do Clube do Remo, conhece. E desce para o ataque o Santa Rosa. Vem chegando com o Felipe Vigia. Entrou na área, girou, mandou para o pé direito. Passa do lado do gol, Parazão Bampará. Somos todos do mesmo time. No ranking do INEP, professor do Pará recebe o maior salário médio do Brasil. Governo do Pará. E novamente para você a chance desperdiçada, o Santa Rosa até tentar chegar na habilidade dos seus jogadores jovens, Jordana, e que estão tentando fazer uma diferença. Por enquanto o artilheiro é o Flávio Cabral, mas o Henrique Vigia, Felipe Vigia já fez gol por enquanto até nesse campeonato. Exato, e nesse jogo com uma postura muito interessante. Se você for perceber, o Remo está com dificuldades no momento da construção, porque o Santa Rosa está bem compactado. Não consegue chegar na finalização com a bola no chão e só com cruzamento. Vai lá, João. E vem o Remo com o Felipinho, levantou na área no rumo do gol. Deixou passar o Cláudio Vitor. E como ela veio venenosa, hein? Cruzamento do Filipinho. Veio aquele despretensioso. Vamos ver novamente na imagem, ó. Ela vem pingando ali na área. Cláudio Vitor dá uma recolhida no braço. E ela passa mesmo assim perigosa. Olha só. Vou fazer aquele corta-luz, né? Eu só lembrei agora do Palmeiras e Corinthians recente que nós tivemos. O Everton foi tentar fazer um golpe de vista desse e acabou tomando o gol para lá dos acréscimos, empate do Corinthians lá no Campeonato Paulista. Enquanto João, o jogo está parado, Liane Coelho é com você. Então, enquanto o jogo está parado, aqui pegando movimentação do banco, os técnicos conversando bastante com o elenco, mas aqui pelo Netão ele conversa muito com o Wagner Santana, ou Ficha, como é conhecido. O Ficha não era titular no time de Rodrigo Reis, e quando o Netão volta a assumir o elenco, ele se torna titular e é um dos que mais recebem chamadas aqui pelo Netão. Portanto, é Ficha o apelido do Wagner Santana. Vai ser adotado então, tá? Agora o camisa 107 do Santa Rosa é o Ficha, não é mais Wagner Santana. Exato. Na verdade, ele é mais Ficha do que Wagner Santana. Portanto, vou até arriscar aqui o Wagner Santana, vai ficar só Ficha na minha ficha de escalação. O que acabou me confundindo no meio de campo, que eu disse que havia uma mudança principal no meio de campo do Santa Rosa, porque ele é um dos jogadores mais acionados, mas não houve. Santa Rosa entrou com o Ficha. Apostando, aliás, todas as suas fichas, né? Nesse confronto de quartas de final, lembrando, Santa Rosa retornou à elite após 13 anos. Santa Rosa ficou muito tempo longe da primeira divisão. De uma vez foi lá em 2011 que acabou jogando e nem acabou passando na primeira fase. O jogo vai ser reiniciado. Tiro de meta aí para o Santa Rosa. Está aí no destaque para você, o Ficha. E o Echaporã pelo Clube do Remo. Bola em jogo novamente. É apenas o jogo de ida entre Remo e Santa Rosa. Na semana que vem, próximo final de semana, jogo no mesmo lugar, só que comando azulino. Echaporã, Renato, Raimar na esquerda. Viu Echaporã, boa jogada do Remo. Tentou ali a jogada de efeito. Christian travou o pé e comemora, porque ganha a posse de bola. O Remo começa a sentir um pouquinho a ausência do Marco Antônio, né? Essa dobradinha entre o Raimar e o Echaporã aconteceu muito bem nos primeiros jogos do campeonato. Mas depois eles foram para o banco e aí desentrosou um pouquinho, que estava funcionando muito bem. A gente consegue ver no jogo que ele está muito concentrado pelo lado direito, justamente porque isso vai voltar a se organizar agora. 19 minutos de jogo, vamos nos aproximando.
0-0 por enquanto é o placar. Você que está ligado na cultura, é o campeonato paraense. Para todo o Pará, para todo o Brasil e todo mundo, também através da internet do Portal Cultura. E sai o Remo. Com o Raimar. Tentou o lançamento lá na frente. Opa! Bateu cabeça o Diego. Ganha o escanteio o Remo. E é o Macedo, tá? A dupla de zaga do Santa Rosa são dois dinheiros. O Diego Macedo e o Diego Francaroli. Escanteio para o Remo. O Francaroli, que é um jogador muito utilizado na cobrança de bola parada do Santa Rosa. E tá aí, ó, a dupla de zaga. Os dois carequinhas, inclusive. Já conversando ali dentro da área. Vai o Echaporã para a cobrança. Vai colocar lá no meio do rock doido do Santa Rosa. Vai ser autorizado. Todo mundo lá dentro da pequena área. Echaporã mandou o levantamento no segundo pau. Gira de cabeça ali o Davi. Escanteio para o clube do Remo de novo. E vai atravessar agora o campo Raimar. 20 minutos. O clube do Remo vai tentando chegar por meio da bola aérea. Você vê a imagem dentro do gol. Para ver como é que fica a confusão. Tem Liger, tem Ribamar. Tem também o Renato Alves lá dentro da área. Tem o Renier. Vem o Raimar para a cobrança. Vai vir cruzamento fechado. Autorizado pela arbitragem. Vem levantamento curto. Escanteio mal cobrado. Bola volta de graça para o Remo. Thales já faz o lançamento. Bola com desvio, vem no alto. O Francaroli afasta na sequência a defesa. Renier manda para frente de qualquer jeito. Subiu o Davi lá na esquerda. Briga pela bola. O Felipe vigia sem falta. Leva a bola o garoto. Pra cima do Raimar. Ele encara a marcação. Deixaram dois em cima dele. Netão ali ficou pedindo a falta. Tá pedindo pro Christian aproximar um pouco mais aqui para bater esse lateral rápido. Mas está caído. O Felipe vigia. Exatamente, João. Ele sentiu o vigia muito sozinho aqui. Ele deu essa chamada para aproximar um pouco mais nesse jogo que ele precisa. Nesse lance, na verdade, que ele precisou passar sozinho por três jogadores azulinos. E novamente aí um destaque para você. Fizeram um sanduíche de Felipe Vigia agora, os jogadores do clube do Remo. Vai pedir a maca pro garoto. E eu lembro a você que já está aberta a votação para o troféu meio de campo. É a escolha dos melhores do Parazão Mampará. E ela está nas mãos de você que está em casa, você torcedor. E para participar basta apontar a câmera do seu celular para o QR Code que vai aparecer na tela. Ou você acessa o Portal Cultura. Que lá vai ter um banner especial para você entrar naquele aqui e vai direto para o esquema da votação. E aí você vota, é claro, nos seus favoritos do campeonato. É o troféu meio de campo. João, com esse lance do Felipe Vigia, a gente já consegue ver algo recorrente para o Remo nesse jogo. Talvez também seja a orientação do Gustavo. A questão do se perder a bola, mata a jogada. Então o Remo já consegue se impor mais fisicamente no jogo do que a gente via antes na temporada. Felipe Vigia de volta, João. Aparentemente foi só a pancada ali mesmo. Já está de volta aí o garoto do Santa Rosa. O clube do Remo fazendo esse limpador de para-brisa, né, Jordana? Girando a bola para um lado e para o outro. Para tentar achar o espaço na defesa do Santa Rosa, que por enquanto vai esperando o momento certo para escapar. E pode vir num erro de passe como esse. Vai atrás da bola o Cabral. Bola fica aqui atrás com o Ficha. Solta de lado. Ali com o Davi. Prende demais a bola o Davi. Não sabe para quem tocar. Por dentro ele acha o Christian. Mais atrás agora com Diego Macedo. Diego Francaroli. Pela esquerda com Davi. Solta o passe, ela vem para o Pedro Senna. Passe errado. Recupera o Remo. Vai tentar sair com um pouco mais de velocidade. O escape vem com o Filipinho. Já aciona o lançamento lá na esquerda para o Echaporã. Ele contra o David.
Vem Echaporã, lateral da área, ameaça o cruzamento, fica sem espaço, corta para dentro, Echaporã busca a linha de fundo bem na recuperação, David. Escanteio para o Remo. E é nesse duelo de mano a mano que o Remo pode se dar bem, porque tem Echaporã do lado, o Filipinho do outro, jogadores rápidos, gostam. Jogadores de velocidade que são muito bons no um contra um. Gostam desse enfrentamento. Remo tem um time bem agudo nas pontas. E vai o Echaporã para a cobrança do escanteio. Tá na esquina o Leão. Vem levantamento na pequena área, subiu Fran Caroli. Pedro Senna na segunda bola. Aí Raimar faz a proteção, ganha o lateral. Já coloca a bola no pé do Echaporã, já passou o Raimar. Echaporã fez o levantamento, fechado nas mãos do goleiro Parazão Bampará. Somos todos do mesmo time. Mais emoção em campo, mais economia no seu bolso. Atacadão, o seu parceiro no Parazão. Cinco minutos, Jordana, já passamos da metade deste primeiro tempo e o jogo continua ali na segunda marcha. Exato, os times ainda se estudando, o Clube do Remo estudando a melhor alternativa, ainda não conseguiu botar a bola no chão no momento da finalização, é muito cruzamento e aí não está acertando a pontaria. Mas aí já consegue melhorar a saída de bola, já começa a trabalhar mais os seus laterais, inclusive a sua lateral direita. Já o Santa Rosa está se impondo dentro do jogo, dentro do seu limite, né? É, consegue aproveitar, mas está muito compacto na defesa, está dando dificuldade para o Clube do Remo na construção. E essa imposição que você está falando é justamente na forma de se defender, né? Porque o Remo não está tendo realmente sucesso. E agora tenta escapar o Santa Rosa. Vem com ela Pedro Senna. O Flávio Cabral corre pelo meio. Foi desarmado o Pedro, mas a bola sobrou no pé do Yuri. Já acionou lá na direita. O Yuri tentou fazer a finta, sair na velocidade. Acabou sendo parado pelo Jaderson, aparentemente sem falta, hein? E quem tá ali, na verdade, é o Ficha. Olha só. Primeiro ele evita a saída, mas não consegue. Na sequência, o Jaderson completa, inclusive, dá uma pancadinha ali no jogador do Santa Rosa. Sentindo o ombro esquerdo, João. É, porque ele caiu ali meio que de um jeito estranho. Tem que tomar cuidado mesmo ali o Ficha. E tá aí a torcida azulina, marcando presença também no Baianão. E vem Raimar, levando o Remo para o ataque. Grande giro do Echaporã. Mostrando habilidade, mas na sequência veio desarme. Aí o Echaporã, jogador que passou inclusive pelo Atlético Mineiro algumas temporadas atrás. Agora fecha a camisa do Remo. 27 minutos. Raimar não sabe para quem jogar essa bola. Tá todo mundo marcado. Santa Rosa congestiona aqui esse lado esquerdo. Mas achou um bom arremesso na direção do Jaderson. Thales já mete a bola na área. Echaporã! Echaporã, vibra a galera no Baianão. Echaporã, camisa 27, olha, um pouquinho à frente. Mas a arbitragem apontou o centro do campo e o gol do Remo está marcado. Cruzamento primoroso do Thales, hein? Insistiu nas costas da defesa, Echaporã meteu o pé esquerdo nela e o goleirão ficou plantado no centro do gol. Abre o placar o Clube do Remo. Echaporã, camisa 27, aos 28 do primeiro tempo. Remo 1, Santa Rosa 0. Insistiu no cruzamento e conseguiu o gol, né? Valeu a pena a insistência. O Echaporã, de uma forma muito inteligente, consegue sair da marcação para ter essa visão de jogo primorosa e conseguir o gol. Um belo cruzamento, realmente, valeu a insistência do Clube do Remo. 1 a 0, Leão. E é claro, quando vê o lance depois na televisão, a galera do Santa Rosa vai ficar um pouquinho na bronca. Mas está aberto o placar no Mainão, 1 a 0 Remo.
e durou apenas 28 minutos. A retranca do Santa Rosa. E na sequência tem uma falta aí em cima do Flávio Cabral. Aqui na esquerda ele tentou o giro para cima no marcador. Já se levantou aí o camisa 9, formado na base do Paysandu. E tem oportunidade de jogar a bola na área a equipe do Macaco Prego, que antes da reformulação tinha como mascote a Pantera e fazia o clássico da Vila Sorriso junto com o Pinheirense. Aí a torcida do Clube do Remo, de todas as idades, a galera feliz demais com essa vitória parcial azulina. E vai o Ficha para a cobrança, está ali junto com o Pedro Senna. E também o David. Marcelo Rangel aí no centro do gol. Quase 30 minutos. Falta cobrada curta. Aqui na direita ela vem. É pro David. Chega chaporando o combate. É escanteio pro Santa Rosa. Aí a conversa na defesa azulina. E vai o Pedro Senna. Já ajeita a bola e encosta também ali o Davi, porque surpreendeu um pouco aí, ainda há pouco na falta, né? Não jogou a bola na área de primeira, mas agora sai da bola o David. Ficou muito na cara agora essa jogada ensaiada. Vem cruzamento, Pedro Senna. Saiu Marcelo Rangel. Afasta na segunda bola o Thales. Rebote do Santa Rosa, Ribamar. Corre atrás da bola. Ficha se livra de dois na marcação. E falta na sequência em cima do Fisch, vai pintar cartão, hein? Cartão amarelo para o Henrique Vigia. Já está ali na mão do árbitro, vai ser estendido. E realmente uma falta dura, né? Henrique Vigia não contou conversa, não. Já pegou um cabide, olha só, e pendurou o jogador adversário. Falta, cartão bem aplicado ao jogador, viu? Uma falta bem dura no jogo. Aí, já na tela a confirmação para você, o cartão para Henrique Vigia. Um dos destaques do Remo nessa temporada. Aí o Ficha para cobrança. Aí o Marcelo Rangel orientando a sua defesa. É de longe, hein? Deixa apenas o Filipinho ali na frente da bola. Vem levantamento na marca do pênalti, ele desvia para trás. Toca por último nela o Renier e a escanteio para o Santa Rosa. Veja só novamente na repetição. Desvio primeiro, parece ser do Christian. Na sequência, vem o Renier para colocar pela linha de fundo. Pedro Senna de novo na cobrança. Coloca a bola ali no limite do quarto de círculo. Tá na esquina o Macaco Prego. Autorizado vem o Pedro Senna. Levantamento fechado no primeiro pau. Ribamar aparece para ajudar. Ribamar vai tentar sair com ela no pé. Procura opções na frente, não acha. Tentou colocar adiante na sequência e chega ali o combate do Yuri. Parazão Vampara, somos todos do mesmo time. Alubar, transformando alumínio em soluções. João. Liane Coelho. Estava esperando um respiro. Olha, ainda sobre o gol, esse é o terceiro gol do Chaporã com a camisa azulina. A primeira assistência do Thales e o tempo começa a fechar. O céu da cor da arquibancada do Remo, completamente cinza. Meus amigos. Torcer para ventar um pouquinho, né? Para afastar aí essa chuva, não prejudicar o clima do jogo que tá legal. Jarlison briga pela bola, Filipinho ganha. No bate-rebate, o rebote azulino, Filipinho! Galera, e também fica preocupada porque o Filipinho, autor do gol, está no chão. Novamente para você, no bate-rebate, a bola sobrou. O Filipinho de primeira já chutou pro fundo do gol. O goleiro não conseguiu defender. Filipinho, segundo gol dele como profissional e o segundo dele com a camisa do Remo, o primeiro, aliás, do Campeonato Paraense.
aos 33. 5 minutos depois do primeiro gol, o clube do Remo aumenta a vantagem. Felipinho leva a mão ali, a sua perna direita, aumenta a vantagem do clube do Remo para a festa azulina no Baianão. Remo 2, Santa Rosa 0, Jordana Krumpanzer. Que chutaço, a ousadia e a criatividade de um jogador que sai da base. Mas esse é o segundo erro defensivo da equipe do Santa Rosa. O primeiro gol foi o lateral que não conseguiu acompanhar. O Chaparão sozinho, livre da marcação, faz o gol. E agora o jogador do Santa Rosa que não teve a calma para olhar para onde ia chutar. O Filipinho, que não tinha nada a ver com isso, estava ali. Teve a ousadia, a criatividade de um menino que sai da base para aproveitar a vitrine que está tendo, dá esse chutaço que foi um golaço do Filipinho. É, e preocupa demais essa imagem do Filipinho, porque ele tenta levantar quando começa a chover no Baianão e ele não consegue. E a gente viu na repetição do gol, se puder inclusive rolar novamente a imagem do gol do clube do Remo, ele não teve nenhum contato, aparentemente foi sozinho. E aí fica a minha dúvida, se ele caiu de mau jeito ou se no chute ele acabou estirando algum músculo. A impressão que a gente teve foi que ele caiu errado, né? Mas a gente precisaria rever o lance. Tá aí, novamente, João? Ó, com detalhe, Filipinho ganha do adversário, depois é parado no bate e rebate, ela sobra na frente dele. E no detalhe, a gente vai ver aí, ó, ele chuta, a bola acompanha pro fundo do gol. Na imagem da sequência, ó, a gente vai poder ver novamente aí o lance do Filipinho. Ó, você pode ver que não tem nenhum bloqueio ali junto com ele. Ele chuta a bola e depois cai sozinho. Liane. Então, João, vai ter modificação agora. Eu vou tentar ver pra ti, porque a chuva aqui tá pegando, viu? Mas eu quero falar sobre a questão do Filipinho, que o Ribamar veio com o banco agora há pouco. E ele conversando com a equipe, ele falou que realmente foi na queda que o Filipinho se machucou. Então tá aí, Liane Coelho atenta na beira do gramado. Já procura uma cobertura pra você, viu, Liane? Vamos ter uma falta aí pro Santa Rosa. Jogo parado. Olha a quantidade de água, hein? Que cai no Baianão. E a galera não quer nem saber, olha só. Tá 2-0 pro Remo. Tá feliz, tá fazendo aquela festa. O torcedor já muito acostumado, porque Parazão tem chuva. E é uma chuva, Jordana, que pro contexto azulino vem pra lavar a alma. Porque os últimos jogos não têm sido tão legais assim para o torcedor do clube do Remo. É um recomeço para o Leão Azul com agora um novo trabalho do Gustavo Morínigo. Liane. Kelvin, camisa 21, já em campo para a saída do Filipinho. Tem falta para o Santa Rosa, é o Ficha. Ele que vai para a cobrança. Vem levantamento no rumo do gol, na trave! A bola ainda viva, lendária, afasta o Raimar. E olha o vento que faz com a bola. O Raimar chutou essa bola para longe, mas o vento puxou de volta. E o Santa Rosa espeta perigosamente agora, Jordana. Bola na trave. É, o Santa Rosa que estava com uma estratégia muito inteligente até, compactando a sua defesa, esperando uma saída de bola, agora vai tentar ir mais para o jogo. Santa Rosa que o grande objetivo era se manter na elite do Parazão, está no lucro, está nas quartas de final do Parazão com o Netão, que é um técnico muito inteligente e vai aproveitar qualquer erro aí do clube do Rio. Portanto, a confirmação apareceu ainda há pouco na tela, entrou o Kelvin, camisa 21, e saiu o Filipinho, camisa 98, a gente torce para que fique tudo bem, inclusive com o Filipinho, que ele não seja nada sério, que ele se recupere o mais rápido possível. E não é só chuva no Baianão, é chuva com vento. Vem o Santa Rosa no ataque. É o famoso toró. Tentativa de bola enfiada pelo Christian. Sai Marcelo Rangel, faz a defesa. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. VGA, casa e construção, 25 anos. Pode confiar. Essa pausa aqui pra galera ouvir a chuva e a galera também que tá enlouquecida, ensandecida no Baianão. Lateral pro Santa Rosa. Com essa chuva, com esse frio, porque é vento também, o vento vem cortando assim a espinha das pessoas. Então tem que pular, tem que cantar pra dar uma esquentada. Já
pegou uma chuva dessa em estádio, Jordão? Já peguei. E isso, ó, quanto mais chove, mais feliz dentro do estádio a gente fica. Ainda mais nesse só momento que do levar, Clube do Remo, né? Só tem que levar aquela... ou uma sacola plástica, ou aquelas... bolsinha de plástico para tipo de colocar escova de dente para não molhar celular, carteira. Tem que ir preparado, senão perde tudo. Olha o Santa Rosa chegando. O David colocou pela linha de fundo. É verdade, mas olha, eu acho que essa é a menor preocupação do torcedor do Clube do Remo agora, que nesse momento a chuva deve estar caindo para lavar, tirar toda aquela preocupação, porque vê um Remo com uma postura muito diferente do que estava vendo no início da temporada, vê um Remo que consegue aproveitar as falhas defensivas, um Remo que consegue chegar na finalização e ter êxito, vê os meninos da base brilhando. Claro, fica a preocupação com o Filipinho aí, mas definitivamente o torcedor nesse momento está muito feliz e a chuva só está sendo um a mais para o torcedor dentro do Baenão. E 40 minutos agora, Jordana, a impressão que fica é que o Remo está fazendo um esforço mínimo aqui para vencer, né? Porque o Santa Rosa, é claro, é um time um pouco mais limitado, então a gente não vê um Remo trocar passes com velocidade, colocar um ritmo mais forte de jogo, mas está vencendo mesmo assim. Isso é natural. O Remo trocou de técnico e o Remo ainda agora vai começar um novo entrosamento, uma nova adequação, uma nova rodagem dos seus jogadores, inclusive para o Gustavo. Vai lá, João. Já roubou a bola aqui o David. Mas pode completar, Jordana, só com um adendo aqui, porque parece que o Remo está jogando sem o peso, né? Parece que o time está jogando sem peso desde o início da partida. Clima completamente diferente. Exato. Do que era como o Catalá. Exato, como eu estava falando. O Gustavo agora vai mudar suas peças, vai ver o que encaixa e o que não encaixa na equipe. E ele já está começando muito pela questão física dos jogadores, que foi algo que quando ele chegou ele falou que ia explorar bastante. Então o Remo nesse momento estuda suas próprias peças, vê como está funcionando dentro de campo. Isso é muito interessante para todo o resto da temporada. Inclusive vai aproveitando esse jogo para todos os seus momentos serem muito bem explorados, seja defensivo ou ofensivo. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Equatorial Energia, pelo futuro todo dia. E vem o Santa Rosa pela direita, David faz o levantamento, Marcelo Rangel. Sem aquela confiança para colar essa bola. Kelvin, acabou de entrar, primeiro toque dele no jogo. Bola sobra para o Clube do Remo, Renato Alves, mais atrás, ele recomeça. Aí a bola não foi boa, do Liger. Daqui a pouco tem um intervalo de jogo e você vai poder conferir novamente os gols da partida, os melhores momentos e, é claro, análise. Deste, por enquanto, Santa Rosa 0, Remo 2. No próximo final de semana, tem um jogo na volta das quartas de final. Transmissão da Cultura para você de Paysandu e Bragantino e também a volta de Remo e Santa Rosa. E olha o Santa Rosa chegando na entrada da área. Ela sobra aqui na direita com o David de primeira, tentou cruzamento, ela veio por baixo, Renato Alves. Domina, sai com Ribamar, com Raimar, perdão. Jaderson. Bola acabou quicando no gramado um pouquinho mais molhado, ela ganha velocidade. Mas a posse de bola ainda no Clube do Remo. E o gramado do Baenão, com essa chuva que está caindo, aparentemente está sustentando muito bem a parada. Drenagem está em dia, lá no Evandro Almeida. Sai o Remo pela direita, Thales. Deixa conto com o Kelvin. Já limpa a marcação, traz por dentro. Renato Alves. Gira, recomeça aqui com Renier. Liger. Remo inteiro no campo de ataque, com exceção do Marcelo Rangel. Chega Renier. De volta com Liger. Parece para jogar. O Echaporã por dentro. Henrique. De lado com o Thales. Olhou para a área. Já mandou o cruzamento. Passar pela linha de fundo para Samba, para somos todos do mesmo time. Pronta para arrasar? Então te joga no Magazan. Moda com estilo e personalidade na medida certa para você caprichar no look.
Momentos finais deste primeiro tempo. Vamos chegando aí à beira dos 45. Já já a gente vai saber o número dos acréscimos. Mais quatro, João. Portanto, segundo a Liane Coelho, mais 4 minutos. Vamos até os 49. Tempo justo para você, Juliana, nesse primeiro tempo, porque a gente não teve alterações, mas tivemos algumas paradas durante a partida. É, houve uma alteração, na verdade, né, pelo clube do Remo. É, isso. E tempo justo sim, pelas faltas que aconteceram durante o jogo. E como você chamou a atenção, João, muito interessante, o gramado do Baenão sendo uma grata surpresa, sem poça de água. Daqui a gente está vendo o gramado em perfeito estado. E a nossa produtora também, a Mel Berrolinha, inclusive a Aline pode confirmar daqui a pouco para a gente no ar, está dizendo aqui que o Filipinho também sentiu a virilha direita. Pode ser um estiramento, né? Então daqui a pouco a gente vai confirmar também essa informação para você no ar. O que fica é uma preocupação para o clube do Remo, né, João? Perder Filipinho e Marco Antônio por lesões, dois principais jogadores. E vem o Kelvin, balança o corpo, finta bem, Thales fez a parede, vem cruzamento, afasta a defesa. Olha, escapa do Raimar. Pedro Senna escorregou na sequência, o David. O clube do Remo vem pro ataque. Liger, cruzamento por baixo. Kelvin mandou por cima do gol. E aí, ó, gramado não tá molhado o suficiente para parar a bola, mas já tá molhado o suficiente para fazer a galera escorregar. É, aí não tem jeito também, né? Com a chuva que tá caindo agora dentro do Baenão, o jogo acaba ficando muito difícil. Olha só, mandou por cima aí o Kelvin. Pediu escanteio, inclusive, na sequência, mas a bola saiu limpa pela linha de fundo. 45, vamos até os 49. Toca de cabeça no meio do caminho, sai pela linha de lado. Aí em destaque para você o Thales. E sai para o jogo Santa Rosa. E já vai para o intervalo com um prejuízo danado, hein? 2-0 nas costas. E vai tentar diminuir pelo menos o placar para ficar vivo. No jogo da volta, quem sabe até tentar um empate. Ainda hoje. Tudo pode acontecer. Jogo de mata-mata. É o Parazão chegando na sua reta decisiva. Ribamar estava atento, roubou a bola. Echaporã, bola vem para ele. Do outro lado tem o Kelvin. Domina bem o camisa 21. Solta mais à frente com o Janderson. Hoje com a camisa 180. Por dentro com o Henrique. Clareou, tocou por dentro com o Renato Alves. À esquerda com o Raimar. Ao centro de novo com o Henrique. O Remo vai girando a bola. Como falei ainda há pouco, aquele limpador de para-brisa. Para um lado, para o outro. Até tentar achar o espaço. Kelvin na frente para o Ribamar. Escorou de calcanhar. Era para o Thales. Acabou sobrando nas mãos do Cláudio Vitor. E assim o Remo vai tentando chegar. E está aí o Cláudio Vitor, que tem uma dura missão pela equipe do Santa Rosa, né? Jogar contra esse clube do Remo meio que renovado. Ele que é um jogador novo, tem 23 anos, 1,88m. E ele tem a responsabilidade de assumir a meta depois do Felipe deixar o clube após o vice-campeonato da Série B. O Felipe é aquele mesmo, tá? Que jogou no Flamengo, jogou no Corinthians. Ajudou o Santa Rosa no acesso, inclusive defendendo o pênalti nas semifinais. Rebate a bola. O Renier. Olha como a bola fica traiçoeira. Diego Francaroli. Pisa na bola. Vai mandar o lançamento, tem que mandar. Falta um minuto para acabar o primeiro tempo. Santa Rosa segura a bola. Yuri correndo com o Ficha. Meteu o lançamento na frente, rebate o Liger. Vai reclamando ali o Ficha. Remo não quer nem saber, parte para o contra-ataque. Kelvin rolou para Echaporã na área. Quem sabe o terceiro é Echaporã. Dominou, fintou. E a arbitragem vai dar a simulação do Echaporã. Cartão amarelo para o atacante do clube do Remo. Segundo o Jonathan Costa Araújo, se atirou no gramado Echaporã, que está aí, ó, indignado. Vamos ver novamente, ó.
Imagina um detalhe para você. Primeiro corte, o segundo ele também tira o marcador. Olha, Jordana, vou dar moral aí pro árbitro, hein? Acho que o Echaporã quis forçar um pouquinho a barra. Vamos ver, ó. Ele trança o pé dele mesmo no calcanhar. Então... É. Juiz. Eu acho que ele tentou também acusar a questão de algum tipo de contato na parte de cima, seja ombro, mas eu não vi nada para penalidade. E essa foi a deixa também para o juizão. Final de primeiro tempo, com a galera feliz e animada demais com essa chuva que vai levando a alma azulina. Remo 2, Santa Rosa 0. E é claro, a gente... vai esperar também a Nelson reportar e se manifestar, porque os jogadores estão indo embora aí pelo gramado, inclusive para fugir da chuva também. Não sei se a Eliane Coelho vai conseguir conversar com alguém, mas se tiver, tem o caminho livre, hein, Eliane? Pois é, João, a gente está tentando falar, realmente a chuva está muito forte aqui no Baianão e eles estão se retirando direto para o vestiário, mas estamos tentando com assessoria ver se alguém topa pegar esse banho de chuva com a gente. Então tá aí a Eliane, ainda tentando... pegar alguém pra gente ouvir ainda nesse intervalo de jogo, mas você viu aí na imagem, Santa Rosa foi pro lado, o Remo foi pro outro, foi todo mundo pro vestiário, pelo menos... fugindo da chuva. Fugindo da chuva, porque realmente tá caindo um dilúvio neste final de tarde, início de noite em Belém do Pará. Ninguém pelo visto, né, Liane? João. Diga. Alguém topou tomar banho de chuva? Opa! Aqui, o Echaporã, rapidinho, falando aqui com a gente. Echaporã, fala um pouco sobre a partida de hoje. É um jogo importante por conta de ser o segundo jogo do Gustavo Mourinho, né? E o Remo conseguindo fazer um placar amplo logo no primeiro tempo. Muito feliz pelo esse primeiro tempo. A chuva deu um pouquinho de uma atrapalhada no jogo. Ficou um pouco pesado o campo, mas conseguimos fazer dois gols ali e dar uma tranquilidade pro jogo, voltar pro segundo tempo e tentar matar o jogo o mais rápido possível nesse primeiro jogo. Obrigada, é isso, João. Vou tentar falar com alguém do Santa Rosa e aí eu aciono você. Tudo bem, Liane. A gente ouviu aí o Echaporã, tentou cavar um pênalti nesse finalzinho de primeiro tempo, mas ele fez um gol. E aproveitando, como se fosse um centroavante, né? Cruzamento ali nas costas da defesa, ele acabou escorando para o fundo do gol. Importante participação dele, que hoje tem a oportunidade agora no time titular. Exato, volta para o time titular, né? O Echaporã com a ausência do Marco Antônio. No início do jogo o time sentiu muito essa ausência, inclusive pode ser uma grande preocupação para o clube do Remo. Marco Antônio e Filipinho são dois dos principais jogadores que agora saíram por lesão. Mas o Echaporã mais uma vez entra e consegue ter um bom entrosamento e teve uma boa visão, né? Eu falei que com a entrada dele podia ganhar muito na questão da velocidade do contra um, mas também ganhou na visão de jogo na hora do gol. Liane Coelho. Eu tô aqui com o Ficha agora, também para falar com a gente sobre a partida. Ficha, vocês estão jogando fora de casa, frente à torcida do time rival. Você que não era titular com o Rodrigo Reis e agora com o Netão, volta a ser titular, inclusive várias vezes sendo acionado por aí durante a partida, né? O que esperar para esse segundo tempo? Boa tarde. Boa noite a todos. Eu já sabia que a equipe do Remo é muito qualificada, mas só que nós veio aqui impor o nosso jogo, nós não veio se esconder. Infelizmente nós pegamos dois gols no primeiro tempo, mas agora no segundo tempo nós vamos escutar o professor e para ver se volta para empatar essa partida e virar. Obrigado. Então é isso, João. Muito bem, Aliane, com todo o trabalho também da nossa produção, ouvindo a galera mesmo na chuva, a gente conseguiu aí pegar a palavra dos jogadores. Vamos fazer uma pausa rápida, já a gente volta para mostrar os melhores momentos e, é claro, analisar esse primeiro tempo de Remo 2, Santa Rosa 0, quartas de final do Parazão. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato.
Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Para construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar. Para construir ou reformar, pode confiar. VGA. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. A toda hora, Equatorial. Bom dia, seu Carlos. Que horas são aí? Bom dia. É hora de informar sobre seus direitos e deveres com a Equatorial. Você sabia que é seu direito escolher a data de vencimento da conta de luz? E é seu dever facilitar o acesso ao medidor de energia. Igual o seu Carlos aqui, ó. Assim, cada um faz a sua parte. Né, seu Carlos? A toda hora, Equatorial. Pelo cliente hoje, pelo futuro, todo dia. Até a próxima, viu? Que tal levar sofisticação e muito estilo para o seu dia a dia? Então, vem comigo aproveitar o Dia da Mulher Magazan. No Magazan tá a fim de super ofertas em toda a seção de calçados femininos. Uma super variedade de modelos de sandálias, sapatilhas, escarpins. O combo perfeito para ficar todo dia incrível. Tá imperdível, do jeitinho que a gente gosta. Dia da Mulher Magazan, viva o seu estilo! Eu, que passei a vida dando aula, fico feliz de ver o professor tão valorizado. As escolas melhoraram muito. Professor, tudo bem com vocês? E o Pará paga hoje o maior salário médio do Brasil. O governo do Pará paga 80% acima do piso nacional. O salário inicial passa de 8 mil reais, mais o Vale Alimentação. Cheguei! Ainda bem que a filha seguiu a vocação do pai. Valorizar o professor é transformar a educação. Nós aqui da Cultura Rede de Comunicação fazemos um trabalho árduo no estádio, no estúdio, para levar o melhor do Parazão Bampará 2024 à sua telinha e levando o futebol paraense para os quatro cantos do Pará, para o Brasil e para o mundo através do nosso aplicativo. Jogos de qualidade e transmissão de excelência. O melhor do futebol paraense 2024. Esse trabalho é dedicado a você, paraense, que gosta de futebol. Com um clássico toró que só Belém do Pará pode proporcionar, estamos de volta com o intervalo de jogo. Estamos vivendo as quartas de final do Campeonato Paraense. Santa Rosa 0, Clube do Remo 2. Eu sou o João Vanderlei, estou ao lado de Jordana Crumpanzi nesse intervalo de jogo. Um jogo em que o Remo vai vencendo sem tanto esforço. A equipe do Santa Rosa fazendo o placar necessário para esse jogo de ida, né, Jordana? Isso, o Remo que mudou muito de postura do que a gente vinha vendo, faz um jogo com mais tranquilidade, aproveitou duas falhas defensivas da equipe do Santa Rosa. A gente vê no início do jogo o Remo insistindo muito nos cruzamentos e nas bolas longas e valeu a insistência, né? O primeiro gol, que é o gol com o Echaporã, sai justamente por aí. O Santa Rosa, que estava com uma defesa mais compacta, estava conseguindo ter uma estratégia de jogo de ficar com sua defesa compacta e aproveitar, quem sabe, a saída de bola, acabou murchando, como a gente fala, depois do gol, e agora vai ficar mais difícil. O técnico Netão vai ter um trabalho de escolher. Ou se arrisca e pode tomar uma goleada em contra-ataque, ou tenta manter esses 2-0 para tentar decidir no jogo da volta. E aí o primeiro gol do Clube do Remo, veja só. Cruzamento do Thales e o Echaporã aproveitando, e na câmera aqui, é justamente, tem por esse nome, né, tirar essa dúvida, a câmera do impedimento, a gente percebe o Echaporã realmente um pouquinho na frente. Sim, estava um pouquinho na frente. Mas do mesmo jeito ele acabou sendo bastante oportunista, porque
ele é muito difícil, Jordana, acertar o tempo da bola. Quando a gente vê aí agora o segundo gol do Clube do Remo, o lance que também está gerando muita preocupação da torcida azulina, o gol do Filipinho, e a nossa reportagem já está trabalhando nisso para apurar o que realmente aconteceu com o Filipinho, porque realmente ele cai de um jeito meio estranho, mas há também uma possibilidade de alguma lesão muscular, então a gente já vai trazer essa informação completa. E o Santa Rosa tentou espetar logo depois do gol, né? Sim, tentou espetar e vai ficar na questão de, pela chuva que está caindo, o jogo vai ficar mais físico e as duas equipes vão acabar aproveitando mais cruzamentos, mais bolas longas, mais lançamentos. Essa vai ser um pouquinho a questão do jogo agora no segundo tempo. Mas é isso que a gente estava falando, e né? E aí o lance que a gente falava, ó, bem aí, nesse momento, no toque da bola, está um pouquinho à frente. 10 centavos, ó, 20 centavos o Echaporã na frente. Importante a gente reforçar que não tem VAR nessa fase do campeonato, então fica muito difícil para o árbitro ver, mas sim, o Echaporã estava um pouquinho na frente, o lateral não acompanha, ele acaba saindo na marcação e consegue fazer o gol. E ele acaba tendo uma excelente visão de jogo. E um detalhe desse gol, justamente que eu ia apontar, o tempo da bola, né? Porque é muito difícil pegar ela caindo de primeira, acertar com ela praticamente batendo no chão, então mérito também para o Echaporã, que conseguiu acertar esse chute, deixou goleiro empacado. Jordana, pro segundo tempo. O Clube do Remo tá tranquilão, mas aí o Santa Rosa, o que o Netão pode falar pros jogadores que incendeia alguma coisa no vestiário que diga, olha, a gente tem realmente condição de tentar pelo menos o empate ou tentar diminuir para ficar vivo para o segundo jogo, porque a situação do Santa Rosa é bastante complicada com esse 2-0. É bastante complicado o Santa Rosa que chega nas quartas de final e vai tentar aproveitar, mas é aquilo que eu estava falando, agora o técnico Netão tem um problema nas mãos. O que ele vai decidir? Ele vai tentar segurar esses 2-0 ou ele vai se arriscar e dar espaço, deixar sua defesa exposta para um contra-ataque do Clube do Remo? Isso pode ser um problema, até porque o jogo vai ficar mais físico. Para o Santa Rosa agora é momento de oxigenar esse time, mudar, fazer as substituições para dar uma oxigenada e tentar fazer com que tenha mais ritmo de jogo, volte a ter o ritmo de jogo que estava tendo no início, para aproveitar justamente as falhas do Clube do Remo. É isso aí, vamos fazer mais uma pausa rápida, já a gente volta, é claro, com o segundo tempo de Santa Rosa e Clube do Remo ao vivo, direto do Baenão, com muita chuva, com muita água. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. O governo do Pará criou as Usinas da Paz para transformar a vida de milhões de pessoas. Por Cleidiane, aqui do Guamá. Fiz o curso na usina e já estou ganhando meu dinheiro. Por Dona Josi, de Ananindeua. Tudo que eu sei de costura, eu aprendi aqui. Com 9 usinas da Paz entregues e 40 em construção, o governo do Pará sabe que ainda há muito a ser feito. Por todos os paraenses. Por todo o Pará. Para construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Tu sabes dos teus direitos e deveres com a Equatorial? Emana é teu dever manter os teus dados atualizados e é um direito teu ter um atendimento 24 horas. Fala em mim que eu sei dos papos. Ei, tu sabe teus direitos e deveres com a Equatorial? Olha, é teu dever informar-se da casa. Alguém depende de energia para tratamento de saúde. É baixa renda? Tem direito à tarifa social. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar. Há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil.
Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para a sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Que tal levar sofisticação e muito estilo para o seu dia a dia? Então, vem comigo aproveitar o Dia da Mulher Magazan. No Magazan tá assim de super ofertas em toda a seção de calçados femininos. Uma super variedade de modelos de sandálias, sapatilhas, escarpins. O combo perfeito para ficar todo dia incrível. Tá imperdível, do jeitinho que a gente gosta. Dia da Mulher Magazan, viva o seu estilo. Nós aqui da Cultura Rede de Comunicação fazemos um trabalho árduo no estádio, no estúdio, para levar o melhor do Parazão Bampará 2024 à sua telinha. E levando o futebol paraense para os quatro cantos do Pará, para o Brasil e para o mundo através do nosso aplicativo. Jogos de qualidade e transmissão de excelência. O melhor do futebol paraense 2024. Esse trabalho é dedicado a você paraense que gosta de futebol. Muito bem, meus amigos, estamos de volta, vivendo um intervalo de jogo entre Santa Rosa e Clube do Remo, 2-0 para a equipe azulina. O quarteto de arbitragem já está de volta, a gente está vendo ali o... Os árbitros de volta, o goleiro do Remo fazendo ali um aquecimento antes do segundo tempo. Só faltam os jogadores de linha aparecer. Estou ao lado de Jordana Crumpanzi na transmissão desta partida. Você acha que a chuva pode ser também um fator determinante, Jordana, nesse jogo? Visto porque o campo vai ficar um pouquinho mais pesado, né? E Clube do Remo, mesmo não tendo tanto esforço assim no primeiro tempo, o campo pesado acaba forçando mais nos atletas também. Força mais, o jogo tende a ficar mais físico dentro de campo. Os atletas que não conseguem, a bola fica também um pouco mais pesada, então os atletas vão apostar muito em lançamentos, em cruzamentos. Isso vai servir para as duas equipes. Olha só como é que tá a área do Marcelo Rangel, ó. Já vai começando a reunir uma posse, vem duas alterações do Clube do Remo, hein? O que a gente não viu no primeiro tempo, a gente está começando a ver agora, né? E vem para o campo Curuá e vem João. O Silas, é isso? Vai pitar estreia no Remo, Oliane? Exatamente, vem o camisa 95 Silas, ele que foi regularizado durante a semana, era uma opção no banco e agora foi escolhido pelo técnico, e também o número 16, ele Paulinho Curuá. E aí, João, falando sobre o Filipinho, ele retornou aqui para o gramado, vou já confirmar para você quem entra e quem sai, ele retornou na verdade para o banco de reservas e aí ao lado do médico, perguntei diretamente para ele o que tinha sentido, ele sentiu o adutor direito. Então, portanto, confirmada pela nossa reportagem, Filipinho, realmente lesão muscular constatada, e tem mudança também no Santa Rosa, hein? A gente já viu entrar o Leandro Cabecinha e tem também mais um jogador para entrar já já. A nossa reportagem vai confirmar as alterações aí, ó. No Clube do Remo, como a Liane já antecipou, entra o Paulinho Curuá e sai o Henrique. Entra Paulinho Curuá com a camisa 16. João. E sai o Henrique. Diga, Liane. Eu vou confirmar para você as modificações de Santa Rosa, porque por conta dessa numeração de 100, 110, o que foi passado para a gente acaba sendo diferente, mas eu já trago para você. Tá ok. E tá aí, ó, na beira do campo, se aquecendo para entrar o Silas, com a camisa 95. Vai entrando também no campo, já a gente vai confirmar também todas essas alterações de Clube do Remo e também de Santa Rosa. E ó, a gente já tá começando a ver as poças, porque a chuva realmente é muito forte. Diga, Liane. No Santa Rosa sai o Fischer, o Wagner Santana, né, 107, para a entrada do 105, o Wanderson Gomes, Crisóstomo. Então tá aí, entra o Wanderson. Camisa 105 no lugar do 107, o Ficha. E entrou quem no lugar do Cabecinha, Liane? José, entra o Cabecinha. Vou já confirmar para você no lugar. Já a gente vai confirmar, porque começa o segundo tempo. A
apita, o árbitro está rolando a bola no Baianão. Vamos para os últimos 45 minutos deste jogo de ida das quartas de final. João. Liane. Cabecinha, ele entrou na partida no lugar do 106, o Davi. Portanto, então, as duas mudanças no Santa Rosa. Só falta a gente confirmar, portanto, as duas mudanças no Clube do Remo, quem entra e quem sai. João, tem uma falta aqui para o Santa Rosa na esquerda, mas a gente já falava em mudança aqui na análise no intervalo de jogo, Jordana. O Netão, o João Nasser, já coloca aí mudanças, tanto na lateral quanto no meio de campo. Isso, mas é muito interessante a da lateral. A entrada do Cabecinha, ele é um lateral, trocou lateral por lateral, mas de qualquer forma ele cai pela meia esquerda. Então pode ser que ele ajude o time, o Netão querendo que o time suba um pouco mais. Então tá aí, ó. Tem falta para o Santa Rosa, vem levantamento, toca de cabeça, vai conseguir evitar a saída, consegue ali o zagueirão Diego Macedo. E tem uma falta em cima dele, hein? Fica sem entender aí o Ribamar, mas a falta está marcada, é praticamente um escanteio de mangas curtas, veja só. Diz ali o árbitro que o Ribamar acertou o jogador do Santa Rosa. E a falta da marcada. Aparentemente não foi nada nesse lance, hein? Mas tá aí o Cabecinha. Acabou de entrar. Marcelo Rangel já tá escorado ali na sua trave. Leandro Cabecinha aqui. Marcou recentemente história no futebol paraense jogando pelo Independente de Tucuruí. E conseguiu vaga na Copa do Brasil uns anos atrás. Foi vice-campeão paraense em 2019. Vai para a cobrança da falta. Vem levantamento. Afasta a defesa do Remo, mas o rebote é do Santa Rosa. Vem cruzamento de novo. Olha o toque de cabeça. Marcelo Rangel. Não dá rebote o goleiro azulino. E olha só o gramado do Baianão como vai ficando, né? Às vezes não tem drenagem que resista a quantidade de água que cai no céu e continua caindo. É um jogo que agora fica muito difícil a troca de passes e o Gustavo, entendendo isso, coloca o Curuá justamente porque é mais alto. Então sabe que o jogo vai ficar mais físico. João? A gente viu aí a confirmação na tela da mudança do Santa Rosa. Entrou o Vandinho no lugar do Ficha. Segura aí, Viliane, porque vem o Remo. Kelvin. Fez o passe com o Thales. Vem avançando o Thales. Chega ali o Felipe Vigia para o desarme, mas acaba esquecendo a bola na poça. Agora mudou. É um outro jogo isso aqui, tá? Jogadores vão ter que se virar nos 30 para conseguir colocar essa bola para o fundo do gol. Tem uma falta de ataque aí do Ribamar. E a gente tem alteração na tela, Uliane, mas manda aí as mudanças do Remo. Então, vamos então bater as substituições do Remo. Entrou Paulinho Curuá, camisa 16, no lugar de Henrique, camisa 56. Também entrou o estreante Silas, camisa 95, no lugar de Jaderson, camisa 180. Portanto, as mudanças, tanto no Remo quanto no Santa Rosa, para essa segunda etapa, já registradas aqui na transmissão. 3 minutos. É apenas o comecinho desse segundo tempo e o Clube do Remo promove justamente a estreia do Silas. 28 anos, está regularizado desde sexta-feira, foi anunciado na última quarta. Esteve recentemente no São José, do Rio Grande do Sul, onde fez 8 gols na campanha da última Série C. Depois do final da terceira divisão, foi compor o elenco do Atlético Goianiense, que subiu para a Série A do Brasileiro. E olha o lançamento para o Flávio Cabral. Entrou na área. Flávio! Por cima do gol! A melhor chance do Santa Rosa no jogo. Vamos ver novamente, ó. Lançamento longo nas costas da defesa. Flávio Cabral vai lutando ali contra a água. E consegue finalizar de pé esquerdo, olha só. Um pouco desequilibrado. O zagueiro também está em cima.
Isso, ele já estava caindo, na verdade, teve um escorregão, mas foi a melhor chance do Santa Rosa até agora, que deve tentar imprimir um pouco mais de ofensividade com a entrada do Cabecinha. E a mudança muito correta do técnico Gustavo Mourinho pelo Remo, João, porque o Henrique, ele já estava amarelado. E como a gente está falando bastante que o jogo vai ficar mais físico, ele tira o jogador justamente para evitar uma expulsão. É verdade, tem que correr o risco mínimo. Diga, Aline Coelho. Sobre o gramado, o jogo até rola tranquilamente, mas já tem algumas poças de água localizadas durante o gramado, ao longo do gramado, na verdade, que dificulta o andamento da partida. E tem aí uma posse de bola para o clube do Remo aqui na linha de fundo. Escanteio para o Leão Azul, porque o Cabecinha a gente vê novamente na imagem, ó, tentou evitar a saída, acabou escorregando e a arbitragem em cima do lance diz que a bola saiu. Portanto, é escanteio para o clube do Remo. E com o estado do gramado, com essas poças, como também diz a nossa reportagem, a bola parada fica mais importante. Vem o Raimar para a cobrança. E aí, as crianças também aproveitando para brincar ali com a água no fundo, olha só. Escanteio para o Remo aqui na direita. Todo mundo ali dentro da pequena área. Vem Raimar, levantamento, gol! Liger, é Azulino! Marca o terceiro no jogo, chama a galera, é gol do clube do Remo, cruzamento fechado no primeiro pau, o desvio de cabeça, é de Liger, marca o zagueiro, é gol do clube do Remo, no comecinho da segunda etapa, para encaminhar a classificação às semifinais, Liger, aos 6 minutos, Remo 3, Santa Rosa 0, Jordana. Bola aérea do Remo sendo fundamental nesse jogo de hoje, como eu falei, valendo a insistência, e era por isso que o Remo estava insistindo tanto nessa bola aérea. Um belo cruzamento, né, e a zaga acaba sendo antecipada. E o clube do Remo já vai resolvendo também logo esse confronto, hein? 3-0, assim como o Paysandu fez 3 gols em Bragança. O clube do Remo faz 3 gols hoje pelo segundo jogo seguido. Fez 3 gols contra o Trem do Amapá na última quinta-feira pela Copa Verde. Vamos ver se o Santa Rosa consegue fazer alguma coisa para você ver, né? Como um lance, um gol perdido afeta muito o futuro do jogo. O gol do Remo sai logo depois da grande chance perdida pelo Flávio Cabral ainda há pouco. Vem levantamento no rumo do gol. E aí o Diego Francaroli serviu como um zagueiro para o clube do Remo. João. Liane. Esse é o primeiro gol do Liger com a camisa azulina. E aí vamos passar pelo departamento médico por conta da situação do Filipinho. É com você, João. Olha o Santa Rosa rondando a área do clube do Remo. Pedro Senna, grande jogada, entrou na área. Pedro Senna para o meio. Marcelo Rangel. Para os aplausos da galera. Defendeu bem essa bola, colocou pela linha de fundo, veja só. Olha o Pedro Senna. No meio de 3 jogadores, ele consegue fazer a jogada e finaliza. Escanteio para o Santinha. Vem o Macaco Pego. Vem para a cobrança do escanteio. Leandro Cabecinha. Cruzamento na pequena área. Marcelo Rangel tira a bola de soco e já coloca no pé do Kelvin, que vai tentar sair no contra-ataque. É difícil conduzir a bola, hein, Kelvin? Mas consegue sair bem o Remo. Thales recolhe, levanta a cabeça, tem gente livre lá do outro lado. Lançamento bem curto. Briga pela bola de novo, Kelvin ganha pelo Remo. É um recomeço também para o camisa 21, começou mal a temporada. Raimar, travado na hora do cruzamento. Complete Liane Coelho, a informação.
Então, João, preocupação com o Filipinha, porque no departamento médico já tem o Pavani, o Ícaro, Marco Antônio, Natan. Lembrando que o atacante Ítalo, que hoje foi relacionado para a partida, está voltando de lesão grau 1 na panturrilha, ainda também em processo de transição. Esse é o grande problema do clube do Remo, que a gente falou, inclusive, com o Gustavo Mourinho mais cedo. É, o departamento médico do Remo, NASP, tá cheio, hein? E é uma preocupação para o Remo enquanto o jogo está parado e o Netão aproveita para conversar com seus jogadores. O atendimento justamente aí para o Cláudio Vitor. Remo tem um baita problema nas mãos, hein, Jordana? Muita gente fora de combate e ainda bem para o Morínigo, que o jogo já está praticamente aqui encaminhado. Ele não vai precisar, por exemplo, colocar o Ítalo para jogar, por exemplo, se tivesse o jogo apertado, colocar ali para tentar fazer um gol, para tentar ir com uma situação melhor para o jogo da volta na semana que vem, mas vai continuar sendo poupado o último artilheiro, vice-artilheiro da Série B do ano passado. É, eu acho que nesse momento para o clube do Remo, a gente ainda está com 10 minutos do segundo tempo, muita coisa ainda pode acontecer, principalmente para o clube do Remo, se abrir uma larga vantagem, vai poupar seus jogadores. É uma preocupação ter esses jogadores como Filipinho e Marco Antônio nessa questão do departamento médico. E o Remo, que no início do jogo tinha um pouco daquela dificuldade da construção, né? Um jogador que também poderia ser muito importante para o clube do Remo nesse momento é o Matheus Anjos, que eu acho que a Liane pode confirmar para a gente se ele também está se recuperando de alguma lesão muscular. Então, é um problema, sim. Mas, por enquanto, o clube do Remo está sabendo administrar porque tem uma larga vantagem, 3-0. É, e o clube do Remo, Jordana, que vai ter uma semana livre a partir de hoje, né? Porque o Remo só vai voltar a jogar no próximo final de semana, no mesmo Baianão contra o Santa Rosa. Paysandu, por exemplo, tem um jogo importantíssimo na quarta-feira pela Copa do Brasil. Então, ainda mais pro Remo, no começo de trabalho, como por exemplo esse do Mourinho, uma semana de trabalho faz toda a diferença, né? Uma semana livre. Faz toda a diferença. É importante o Mourinho continuar nessa questão do físico dos jogadores, né? Até para não perder também o ritmo de jogo. A gente sabe que uma semana acaba contando muito, mas muito importante pelas questões das lesões. Então, ele tem uma semana para descansar e poupar seus jogadores, justamente aqueles que estão sentindo nesse momento. Quando a gente vê aí uma falta em cima do Echaporã, chegada aí do Davi, nas costas do Echaporã. Diga, Liane. Sobre o Matheus Anjos, ele está fazendo um trabalho específico de reequilíbrio muscular. Ele está no banco à disposição do técnico e lembrando que ele está com a camisa 10. Ele usava a 55, mas com a saída do Camilo, ele assume o camisa 10. Portanto, aí, camisa 10 do Clube do Remo, agora tem um novo dono. Ele se chama Matheus Anjos, ficou poupado, inclusive, no jogo da Copa Verde. Ele que jogou em Bragança, tentou o que pôde, né? Naquela derrota do clube do Remo em cima do Bragantino. E vem o Kelvin roubando bola aqui no ataque. De novo lutando ali contra a poça d'água. Renato Alves tentou colocar na frente, mas a bola é do Santinho, que vai tentar escapar. Fez bem a jogada de corpo ali o Lige. Sai jogando como se fosse no futebol de areia. Dando aquela levantadinha na bola. Dessa vez foi meio grosseira aí o Lige. Importante que colocou a bola pra frente. Jogo parado. Tem uma falta marcada a favor do Santa. Para São Mampará, somos todos do mesmo time. Usinas da Paz, o melhor equipamento do Brasil. Cidadania, por todos os paraenses, por todo o Pará. Aí falta para o Santa Rosa. Aqui no campo de defesa vai o Diego Macedo para a cobrança. Já manda o levantamento ali na entrada da área, subiu Lígia para fazer o corte. Ele que foi o autor do terceiro gol do clube do Remo. Lateral de graça para a equipe azulina. Clube do Remo que tem pela frente agora apenas a Copa Verde e o Campeonato Brasileiro da Série C. E o clube do Remo já sabe, inclusive, contra quem vai estrear no Campeonato Brasileiro. Uma semana depois da final do estadual, o clube do Remo vai enfrentar o Volta Redonda. O Remo e Volta Redonda que tiveram um confronto bastante emblemático na reta final da primeira fase. Remo que encaminhou, né, a sua permanência na Série C justamente vencendo a equipe do Rio de Janeiro no Mangueirão, contando com uma
defesa com o rosto do Vinícius naquela partida. É, e a gente consegue falar já que é uma partida decisiva para o clube do Remo, a primeira, justamente a primeira na Série C, porque o Volta Redonda é um adversário difícil, a gente sabe que é um adversário que exige muito mais, então vai jogar dentro de casa, uma vitória é muito importante para o clube do Remo manter uma moral e uma confiança, né, para o campeonato. Gustavo Mourinho, que o torcedor deve ter muito a lembrança dele, levando o Coritiba para a Série A do Brasileirão e deve se apegar muito a isso, mas ainda não tem experiência da Série C. É um outro tipo de jogo, outros tipos de gramados. O Lente tem uma falta aí pro time do Santa Rosa. Já a gente manda também o último jogo do clube do Remo nesse Campeonato Brasileiro da Série C. Eu já antecipo aqui. É contra o São José, a última rodada do Remo, marcada para o dia 25 de agosto. O clube do Remo que ficou pelo caminho na primeira fase no ano passado. Leandro Cabecinha fez o cruzamento, lá vem curta. Afasta de cabeça o Raimar. Tenta novo cruzamento, Santinha, saiu Marcelo Rangel, Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. 49% de redução da violência em todo o estado. Segurança por todos os paraenses, por todo o Pará. A disputa intensa ali no gramado, hein? E o Santa Rosa tentando de qualquer jeito colocar essa bola para frente. O clube do Remo dá uma recuada. Começa a marcar um pouquinho mais. Olha como chega o Paulinho Curuá. Consegue roubar. Ficou reclamando de falta ali. A defesa do Santa Rosa. Kelvin colocou na frente pro Curuá. A bola ficou um pouquinho forte. E você pode voltar no craque do jogo na TV Cultura. Quero o QR Code na tela, hein? Vai aparecer? Já está. Aqui no canto inferior esquerdo do seu vídeo, você abre a câmera do seu celular, aproxima do QR Code, acessa o link que vai estar disponível e você vota no craque do jogo da TV Cultura para Santa Rosa e Clube do Remo. Estou esperando a sua participação. E olha, eu digo que também que está aberta a votação para o troféu meio de campo. A escolha dos melhores do Parazão está nas mãos de vocês, torcedores. Para participar, basta apontar também a câmera do celular, do QR Code que aparece, ou acessa Portal Cultura e você tem lá o banner do meio de campo, você clica lá que vai ser redirecionado diretamente para o link da votação. E vem o Santa Rosa, Cabecinha, tentou colocar na frente, a poça d'água agora ajudou, Pedro Sena escapa pela esquerda, fez o corte no Thales, deixou de lado, Felipe Vigia. Puxou para o pé direito, passou entre três, Felipe Vigia mandou mal, bola sobrou do outro lado, ficou melhor para o Remo, lançamento na frente é para o Ribamar, está sozinho o Ribamar, saiu o goleiro. Rebote do Remo ainda de novo, briga pela bola e ganha o Silas, dá uma levantadinha, Silas e Kelvin, como se estivessem na praia. Tentaram a jogada, mas na sequência teve falta em cima do Vandinho. É, nesse momento o clube do Remo espera um pouquinho, né? Se tiver uma oportunidade de fazer mais um, é lucro, mas já está com 3-0. O jogo está muito difícil. É um jogo de perde e ganha e bolas disputa pelo alto, né? Então é muito difícil a troca de passes, não vai forçar mais os seus jogadores. Tem a questão do escorrega, do machuca. O campo está muito complicado para jogar, para fazer essa troca de passes. João, então não vai arriscar. Mudança no Santinha. Exatamente, João. Entra agora o camisa 118, Sorriso ou Vanderlei, conhecido como Sorriso também. E quem sai, eu já confirmo para você. Então tá aí o Sorriso em campo, camisa 18 do Santa Rosa. Quem sai é Felipe Vigia. Então mudança no ataque, portanto, do Santa Rosa, que vai rondando a área do clube do Remo. Olha o chute de longe, ela passa por cima do gol. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Mais emoção em campo, mais economia no seu bolso. Atacadão, o seu parceiro no Parazão. E só aqui corrigindo o número do Sorriso, ele é o 118. Lembrando que o Santa Rosa fazendo essa numeração especial para o jogo de hoje, em comemoração aos 100 anos. Então, é de 100 para frente a numeração do Santa Rosa. Isso mesmo, João. Ele é o camisa 18 oficialmente, mas hoje 118.
uma troca no ataque para oxigenar a equipe, né? A gente falou muito isso durante o intervalo. Santa Rosa vai tentar fazer isso agora. Justamente a entrada do Sorriso é para fazer essa oxigenação e tentar aproveitar agora, principalmente essa disputa pelo alto, porque com o gramado molhado e com as poças a bola prende. Então fica mais difícil. Vem na cobertura aqui o Diego Francaroli. Levanta a cabeça, já descola o lançamento na frente. Chega o Raimar na cobertura. Vandinho tomou, mas na sequência vem o Christian Moura, acabou fazendo a falta. E tá aí o auxiliar, um dos auxiliares do Clube do Remo, né? Ele é paraguaio também. A gente vai trazer, inclusive, o nome dos auxiliares do Clube do Remo, porque o Gustavo Mourinho trouxe tanto auxiliar quanto um preparador físico de fora. E tá aí o João Nasser, o Netão. E o detalhe sobre o Netão, que ele tá cotado para voltar pro Clube do Remo depois do Campeonato Paraense, para as divisões de base, porque ele tem uma história construída no clube. São mais de 30 anos de Remo, desde a base até algumas chances como interino na equipe principal. E o principal feito dele foi ter livrado o Remo do rebaixamento na Série D de 2018. Ele saiu do clube no final de 2022, chegou a figurar alguns meses na base do Paysandu, comandou o Santa Rosa na campanha do vice-campeonato da segunda divisão. E agora retorna ao Macaco Prego depois da demissão do Rodrigo Reis e está cotado para voltar para o Clube do Remo a dirigir a base após o final do Campeonato Paraense. Falta para o Santa Rosa. Vem levantamento na área. Afasta a defesa azulina. Mas a bola fica na poça d'água. Novo cruzamento. Vai pintar o gol. Marcelo Rangel defende. E é interessante demais a reação da galera. A cara da defesa do Marcelo Rangel. E fico com a impressão de que foi marcado o impedimento do Diego Macedo. Mas a torcida festeja o Marcelo Rangel porque ele acabou parando numa situação desagradável, meio que de paraquedas, né? Porque ele foi contratado, obviamente, para jogar, mas a decisão de colocá-lo em campo e de gerar uma crise com relação ao Vinícius foi da direção e também da comissão técnica antiga. Sim, do Clube do Remo. O jogador acaba levando essa carga que não tem nada a ver com ele, né? E talvez isso pode ter sido até um dos motivos do desempenho dele no jogo, principalmente no jogo contra a Tuna, que ele teve muitas falhas, né? O jogo que o Leão saiu perdendo. E olha o Sorriso tentando jogada individual numa parte do campo onde a bola consegue se locomover um pouquinho melhor. Olha o disparo de longe. Bola bate na defesa do Remo de novo. Vem buscar o Pedro Senna. Contra dois. Tocou atrás. Cabecinha. Levantamento. Tira de cabeça o Raimar. Momento de pressão no Santa Rosa. David. Mais à frente agora com o Christian Moura. Devolveu aqui na linha de fundo. David marcado por dois. Tenta passar. Raimar se coloca ali na frente da bola. Tira mal, bola volta de graça para o Macaco Prego. Vem levantamento, Ligeira afasta. E Chaporã aparece na cobertura. Tira mal, mas o Silas briga pela bola e ganha falta. Falta para o Clube do Remo. Diga, Liane. O Ronald aparentemente vai entrar na partida. Olha, rapaz, olha o Ronald aí. Pela primeira vez na temporada, inclusive, Ronald, que por alguns jogos nesse início de temporada nem chegou a ser relacionado. E agora vai entrar em campo pelo Clube do Remo na primeira vez na temporada. A gente vê aí justamente o Morínigo e também o Diosnel Burgos. João. Que é o auxiliar paraguaio do Morínigo. E o preparador físico, a gente ficou de falar aqui também, é o Luiz Gonzalo, preparador físico argentino. Portanto, vai entrar o Ronald, Liane Coelho. Exatamente, vai entrar Ronald, camisa 15, e quem sai é Echaporã, autor do gol, camisa 27. O Ronald, que foi titular com o Catalá no início, né? Quando a gente via aquele lado direito que não estava funcionando muito bem para o Clube do Remo, vai ter mais uma oportunidade agora. E em um momento do jogo que o Santa Rosa preza pela posse de bola, tenta pressionar o Clube do Remo. O Remo espera algum erro para tentar sair no contra-ataque. Colocou um jogador para dar um pouco mais de velocidade. João. Liane. Entra agora o Rogério no lugar do Flávio, 109. Então entra Rogério, 119, no lugar do 109, Flávio.
E tá aí o Ronald, pegando pela primeira vez na bola no jogo. Já descola o lançamento. Leandro Cabecinha afasta. Kelvin vê buscar. Deu mais atrás para o Paulinho Curuá. Pode chutar, mandou o disparo. Passa à esquerda. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Alubar, transformando alumínio em soluções.24 minutos, daí é o chute do Paulinho Curuá, né? Arriscando de fora da área. Só corrigindo aqui uma informação, falei que é a primeira vez do Ronald no campeonato, não. Ele foi realmente tirado das relações, até no banco de reserva do Clube do Remo nesse início de temporada, mas ele jogou os dois primeiros jogos como titular, contra o Castanhal e contra o Canaã. Depois acabou saindo do time. Então, voltando ao time, não pela primeira vez na temporada, portanto, o Ronald agora no Clube do Remo já conseguindo uma jogada lá pelo lado direito. Renato Alves perde a bola, Pedro Senna de lado. Bola chega aqui atrás, David limpou bem a marcação. Olha o Santa Rosa vindo, tentando diminuir o prejuízo. E aí o David acabou caindo no chão. Levantou muita água. Jogo parado agora, posse de bola do Clube do Remo. Tem uma falta aqui no campo de defesa. Jogo parado para o atendimento aí para o Raimar. Vai levantando o lateral esquerdo azulino. E tá aí a galera, mesmo com a chuva. Tem muita gente que inclusive já veio preparado, né? Só muitas capas de chuva também ali. Novamente, o lance do Vandinho com o Raimar. Realmente sobra um pé ali no tornozelo do lateral do Clube do Remo. O jogo vai ser reiniciado. Já passamos da metade deste segundo tempo. É claro que as poças não ajudam, Jordana. Mas o Clube do Remo vai se resguardando aqui mais um pouquinho no campo de defesa, já está com o placar praticamente resolvido, e o Santa Rosa vai tentando diminuir esse prejuízo aqui, ó, vai se lançando do jeito que dá. É a tendência para o segundo tempo, né? O Santa Rosa tem que correr atrás do prejuízo, o Clube do Remo não vai forçar os seus atletas. Já tem, se você for parar para analisar, João, do meio para frente está no departamento médico, isso pode ser um problema para o futuro do Clube do Remo. Então vai resguardar os jogadores que tem agora, justamente para que não tenha mais problemas físicos. E vem o Santa Rosa, Pedro Senna! Mandou o chute torto para fora. E eu digo para você que você pode fazer parte da campanha Doadores Futebol Clube, se tornar um doador de sangue. Portanto, procure o Hemopa, faça sua doação e salve vidas. Lembrando que você pode levar para casa ainda uma camisa do seu time do coração. Então venha marcar um gol no jogo da solidariedade. Doe sangue, vá no Hemopa. Lembrando que o Rogério, que entrou ainda há pouco, é filho do Rogério Belém, ídolo do Clube do Remo. Esse Rogério também jogou no Cametá na última temporada, participou da campanha que foi semifinalista no ano passado, agora está no Santa Rosa. Ele estava na campanha de acesso também do Santa Rosa. E olha o Thales, tentando ali arrumar o espaço, chega o Rogério na sequência, nossa senhora, furou e não deixou a bola sair. Aí o Vandinho. Tentativa de lançamento lá na frente, a sobra do Clube do Remo, mas já estava marcada a falta lá na frente do Ribamar. Parazão Mampará, somos todos do mesmo time. VGA Casa e Construção, 25 anos. Pode confiar. Volta para o Santa Rosa aqui no campo de defesa. Santa Rosa que fez uma campanha até além do esperado, né? Na projeção antes do campeonato começar, era esperado que a equipe ficasse feliz pelo menos somente com a manutenção na primeira divisão do campeonato para isso. Mas não, Santa Rosa foi além, conseguiu classificar o mata-mata. Lembrando que nessa temporada, quem é eliminado no campeonato paraense vai disputar a segunda competição, que é a Copa Grão-Pará. Então, portanto, as equipes eliminadas nas quartas e nas semis vão disputar a Copa Grão-Pará até a final do Campeonato Paraense paralelamente. Lembrando que essa competição, no ano que vem, vai valer vaga na Copa do Brasil. Então, senhoras e senhores, vai valer muita coisa a partir de 2025, nesse ano apenas em caráter experimental. E vem o Remo, Ronald. Foi desarmado pelo Pedro Senna. Já solta aqui na esquerda.
escorregou. Ali o Yuri. Ronald toma a bola de volta. Fica com ela aqui para o Santa Rosa. Paulinho Curuá bloqueia. Ribamar vem buscar. Kelvin. Um trabalho para conduzir. Vira o jogo. Manda a bola lá na esquerda para o Silas. Driblou o goleiro. Mais uma fita. Escorregou. Tocou para trás. Ronald. Pede falta o Ronald. A arbitragem diz que não houve nada. O clube do Remo vai tentando aqui uma goleada numa dessas escapadas. E o Santa Rosa quer mostrar que ainda está vivo. E tem uma falta. O Santa Rosa que tem pressa, mas a arbitragem vai mandar voltar. Bateu no lugar errado, aparentemente, ali o Christian Moura. E o jogo parado também para o atendimento para o Ronald e também para o Davi. Não vai precisar no final das contas. Para o David, perdão. E tá aí o Silas. É porque tem os dois, né? É verdade. Tem o Davi, mas o Davi já saiu lá. Davi lateral esquerdo. O David, que a maneira que escreve diferente, e portanto influencia, obviamente, na pronúncia. Sim. Portanto, o David já tá aí recuperado, não precisou do atendimento médico. 30 minutos do segundo tempo. Olha o levantamento lá na frente da área. Ela mandara para frente de qualquer jeito, saiu Marcelo Rangel, fez a pegada. O clube do Remo vai administrando o resultado. O clube do Remo que teve um início de temporada bastante caótico, está agora se reconstruindo. Tem um novo trabalho começando. Lançamento na frente, estava impedido para Edu Sena. O clube do Remo que é outro destino, principalmente com relação ao Campeonato Brasileiro da Série C. E normalmente quando algum clube enfrenta uma situação como essa, nem começa a jogar bem nesse estágio do campeonato, ô Jordana, o time vai crescendo ao longo da competição, porque mata-mata é aquele tipo de jogo que não pode relaxar, portanto, vai forjando também o caráter do time, né? É um jogo que você não pode ter erro, na verdade, né? Apesar de ser jogo de ida e volta, é aquela decisão de 180 minutos. Mas assim, nesse momento é muito importante para o clube do Remo que o Gustavo vai lá. Olha, João. O Ribamar dominou e mandou um chute por cima do gol! Ia fazendo um golaço o Ribamar, hein? Que beleza de domínio ele teve agora. A gente vai ver o lance de novo, olha só. Condição legal do Ribamar, ele dominou e mandou com a canhota. Se vai um pouquinho mais baixo, goleirão também já estava vendidaço na jogada, Jordana. Exato, o Ribamar, o Remo, como a gente vinha falando, né? Ia aproveitar a chance que tinha, teve essa agora com o Ribamar. A torcida até se animou lá atrás do gol, porque realmente ver o Ribamar tendo esse tipo de finalização é algo que estava sendo muito cobrado pela torcida do clube do Remo. E olha, João, com direito a aplausos de Gustavo Morínigo para Ribamar. O que é a confiança, né? O que um gol faz com a confiança do jogador? Ribamar fez gol, um gol importante, que era o do 2-1 até aquele momento da classificação do Remo. Logo depois do Remo tomar um gol do trem. E a mudança até de atitude da torcida para com o Ribamar, que estava cobrando demais esse atleta. Olha o Santa Rosa, levantamento, Marcelo Rangel! Aparece bem essa bola de endereço. Já estava ali com o Seb, já estava ali na caixa de correspondência. Olha só o Rogério. Testou essa bola e o Marcelo Rangel foi buscar lá no alto. É escanteio para o Santa. Vai para a cobrança o Christian Moura. Levanta a mão. Vai jogar a bola lá no meio do Rock 2 do Azulino. Cruzamento vem no primeiro poste. Ribamar aparece. Lateral para o Santa. Vai tentando apertar. Um gol aqui. Deixa a coisa meio aberta para o segundo confronto, hein? Deixa o Santa Rosa com respiro. Vem cruzamento. Marcelo Rangel por baixo. Para São Bampará. Somos todos do mesmo time. Equatorial Energia, pelo futuro todo dia. ...33 minutos... Remo tenta descer pela direita. Santa Rosa já domina e tenta sair jogando. Cabecinha.
De primeira para frente, nas costas da defesa. Olha a chegada do Sorriso, mas a arbitragem já tinha parado o jogo. Impedimento marcado, fica na bronca aí o Sorriso. Ítalo, vem aí. Olha aí. Gustavo Morínigo vai colocar o Ítalo para jogar. Provavelmente deve sair o Ribamar, né? Trocar um centroavante pelo outro. E mesmo João, com o campo pesado, vai ganhar minutos. Diga, Liane. Foi, mas não foi. Ia ter a substituição e aí a comissão técnica pediu para aguardar um pouco, mas vem aí Ítalo, camisa 19, ele que estava no DM fazendo um trabalho de recuperação ainda, provavelmente para a saída de Ribamar. É, mas pediram para segurar porque o Thales caiu, hein? O Thales está no chão e essa substituição que seria do Ítalo era a última do clube do Remo no jogo. Então, assim também como tem apenas uma para o Santa Rosa, João. É, então a situação do Thales, o Morínigo pede para dar uma segurada no Ítalo para ver o que, que vai acontecer com a lateral direita do Remo. E o atendimento médico já chegou com o Thales, os jogadores do Santa Rosa também já vão aproveitando para tomar aquela água, conversar também aí com o Netão. Torcida azulina também acompanhando o jogo, fazendo aquela festa, principalmente ali no alto da arquibancada. João, é interessante a gente ver nesse segundo tempo como o Marcelo Rangel vai fazendo uma partida segura nesse jogo, né? É um jogador que está sendo muito importante para a equipe do Clube do Remo no segundo tempo, que o Santa Rosa tenta pressionar mais. Mas o Santa Rosa está tentando muito a jogada pelo lado direito. É, tenta a bola pelo alto, mas talvez nesse momento é hora do Netão ter uma estratégia com a sua equipe e tentar mais pelo lado esquerdo com a bola mais no chão. Pode funcionar mais para a equipe do Santa Rosa. Quando a gente vê novamente o gol do Remo nesse segundo tempo, Liger de cabeça, olha só como ele aproveita no primeiro pau a cobrança do escanteio fechada do Reimar. O goleiro ainda tentou voltar, mas não achou nada. E aparentemente já está tudo bem com o Thales, hein? Não precisou da marca, levantou e saiu andando. Vamos ver se vai ter mudança realmente no clube do Remo. Pelo menos qual mudança deve ser aplicada. Se sair realmente o Thales ou se o Ítalo vai entrar no ataque, provavelmente no lugar do Ribamar. Jogo já reiniciado. 36 minutos. E vai voltar o Thales, hein? O juizão fez aí a sinalização pro lateral direito do clube do Remo já estar de volta no gramado. João. Liane. Então, com o Thales dando ok para dar seguimento na partida, logo, logo vai entrar Ítalo, camisa 19, no lugar do Ribamar, camisa 9. Será a última mudança no Remo, que vem aí já já. Que o Santa Rosa ainda tenta a cabecinha. Rebate Rinier. Bola sobrando no pé do Silas. Tomou uma pancada o Silas. E se ainda não tinha se molhado numa posse, agora foi de todo jeito. E vem aí a substituição no clube do Remo. Já está preparado e pronto o Ítalo para voltar depois de algumas semanas fora de combate por conta de uma lesão muscular. Agora sim sobe a placa. Sai Ribamar, camisa 9. E entra o Ítalo, voltando para o time. O Ítalo, que pelo clube do Remo, até agora só tem 2 gols na temporada, está de volta ao gramado. Está de volta ao time do Remo. E olha o Remo chegando, Silas na área, dominou, tentou abrir o espaço, chutou em cima da marcação, voltou Silas de novo por cima do gol. Para Zamba, para somos todos do mesmo time. Você quer moda, eletro, informática, celulares e muito mais com preços imbatíveis? Vem pro Magazan que você tem. Agora o clube do Remo com um centroavante, né, e um meia atacante. Só que um detalhe, o Ítalo ele também joga como meia. A gente já viu ele atuando assim no Parazão, inclusive. É um jogador que dá bastante assistência nessa questão da construção. Então, o que a gente viu do Ítalo com o Ricardo Catalá, agora pode ser um jogador que aproveite mais a sua segunda posição com o Gustavo. Vai lá, João. Bola parada para o Remo. Checando alguma coisa ali na área, dentro do árbitro. Vem o Raimar, cruzamento de novo fechado. Aparece na cobertura a defesa do Santa. 38 minutos, esqueceu a bola ali o Sorriso. Vem o Remo, Kelvin, tentando conduzir por dentro. Aí ele acabou chutando o vento. Santa Rosa tenta escapar. Tentativa de conexão com Pedro Senna, tá lá o Renier na cobertura.
Bola chega em Ronald. Olhou para a área. Já achou o Silas. Aqui na ponta. Se aproxima o Ronald. Pede a bola na linha de fundo. Silas levantou na área. Cabecinha afasta. Segunda bola é do Vandinho. Rebate a defesa do Remo. Ela chega no Paulinho Curuá. Foi desarmado. Sorriso. Vai tentando conduzir. Solta o passe mais à frente. A bola é curta. Interceptada pelo Thales. Chutão para frente. Cláudio Vitor está na cobertura. Já sai com o Francaroli. Por dentro com o Yuri. Levanta a cabeça, tenta achar o espaço lá na frente. Toque vem curto por dentro com o Vandinho. Mais atrás com o Diego Macedo. Na frente rebate o Liger. Christian na frente. Fez a tabela, não conseguiu ficar com a bola. Pedro Senna não consegue guardá-la. Ronald descola o lançamento na frente, nas costas da defesa. Cabecinha contra Kelvin. Cabecinha joga sério, joga para a linha de lado. 40 minutos. E ainda está disponível para você a votação do craque do jogo. Quero o QR Code na tela, hein? Vai aparecer aqui à esquerda do seu vídeo. Aproxima a câmera do seu celular. Acesse o link e vote no craque do jogo na TV Cultura. O seu voto é em casa. Tem peso 1 também, assim como da equipe também em caso de empate, como já aconteceu. O peso é seu, tá? Acontece. Acontece, bastante. De vez em quando acontece. João. Liane. Santa Rosa vai mexer também. Já já vai entrar o Rian, camisa 15, para a saída do 108, Christian Moura. É a última mudança no Santa. Vai também, assim como o Clube do Remo, vai ter uma semana para trabalhar para o jogo da volta. Cabecinha. Desarmaram, mas na sequência saiu com bola e tudo, Silas. Vem o Santa. Sorriso. Thales briga por ela. É outro jogador o Thales, hein? Sim, o Thales está aí, um dos meus candidatos, inclusive, para craque do jogo, viu, João? É, o Thales, que vinha sendo muito contestado, hoje fez uma partida muito segura, chegou muito à linha de fundo. Chegou muito à linha de fundo e deu uma assistência para o gol. Então, um jogador que, se não levar meu voto, com certeza leva uma menção honrosa. Espera mais uns minutinhos, né, pra gente voltar no craque do jogo, quando a gente vê aí a substituição que tá engatilhada no Santa Rosa. Já já vem o último homem do Netão. Tiro de meta apenas pro Clube do Remo. E é um reencontro hoje, né? Depois de 14 anos, Remo e Santa Rosa voltam a se enfrentar. A última vez foi no Parazão de 2010, pra você ter noção, né? O Santa Rosa que ficou por muito tempo fora da primeira divisão, acabou caindo no ano de 2011. E vem o Santa, Pedro Senna, Rogério corre por dentro, vai na jogada individual o garoto, tentou ali passar no meio de dois, mas não tinha ninguém para ajudar. Bola ainda com o Santa, novo levantamento, é pro Rogério, tentou escorar de cabeça, tira Paulinho Curuá. Rebote do Macaco Pegro, veio o chute de longe, nocauteado Renier. Jogo continua rolando. Ajeita a bola, já lança lá na esquerda com um sorriso na linha de fundo. Cabecinha chegou para apoiar, vem o levantamento, tira de cabeça. Paulinho Curuá de novo, novo levantamento do Francaroli, afasta a defesa de novo no alto. Ronald fica com ela. E o Ronald foi esperto, chutou a bola em cima do adversário. Jordana Krumpanzer, craque do jogo para você. Não, vamos dar uma segurada, porque vem a substituição no Santa Rosa. Liane vai informar. Diga, Liane. É isso aí, João. Inclusive, com mudança, quem vai entrar é o camisa 23, Natanael, que aqui para mim tá o Wesley, tá? E quem sai é o Christian, camisa 108. Portanto, Natanael vai entrar ainda. Já entrou, na verdade, na equipe do Santa Rosa. Agora sim, Jordana, 43,5, craque do jogo para você. João, eu ia votar no Filipinho, mas como ele saiu no primeiro tempo, e eu acho justo hoje, apesar de tão contestado nas partidas anteriores e pelo jogo que fez, por ter dado uma assistência, por ter chegado bastante à linha de fundo, fez um jogo muito seguro, então eu vou votar no Thales. E aí, Thales? Com menção honrosa ao Filipinho, viu, que mais uma vez foi um dos jogadores mais importantes do Clube do Remo, apesar de ter se machucado e saído no primeiro tempo. Ô, Liane, sua vez.
Então, João, eu ia votar no Filipinha, não pode, né? Pode sim, pode sim. Se quiser, pode. Eu vou votar no Filipinha, então. Vai votar no Filipinha? Olha o Remo chegando. Estão botando um voto pro Thales, outro pro Filipinho. Olha o Remo, olha o Kelvin. Thales passou. Kelvin! Chutou em cima na marcação. Vai ganhar escanteio o clube do Remo. Olha, eu tô inclinado aqui a votar no Echaporã, hein? Então tá tudo igual. O povo pode decidir ou pode deixar tudo empatado. Vamos esperar para ver o que vai acontecer. Já já vem a porcentagem da galera. Nossa produção vai informar já já. Escanteio pro Remo aqui na direita. Aí o Raimar pra cobrança. Ajeita mais quatro, João. Vamos então aos 49. Ajeita a bola com todo carinho. Ali o Raimar. Galera toda lá dentro da pequena área. Vem cruzamento no segundo pau. Afasta. Diego Macedo. Briga pelo rebote o Ronald. Deslocado no ar o Paulinho Curuá. Tentou o chute o Renato Alves. Parou ali na marcação. Rebate. O Liger. Raimar. Deixou pingar. Aí o Raimar também. Deixou sair, tava sob controle a bola com ele, mas... Olha o Bandeira aí dando uma bronca no cabecinha. Que isso? João, em defesa da nossa equipe, que hoje teve votos diversos, o jogo nos deu candidatos diversos ao craque, né? Se a gente for parar para pensar e analisar direitinho, o Echaporã fez um gol, o Filipinha fez um gol, o Raimar deu uma assistência, o Thales deu uma assistência também. Então, foram diversos craques hoje. E o povo decide, Jordana Krumpanzer, com 22% dos votos, quem é o craque do jogo da TV Cultura é Filipinho. Muito justo, inclusive, eu acho bom toda vez a gente reforçar. Filipinho é o menino da base, a base que vem brilhando pelo clube do Remo, na Copa Verde não foi diferente, né? Com Henrique, Canu e Filipinho. Vai lá, olha João. O sorriso, tentou o disparo, explodiu em cima do Renato Alves. Ainda briga pelo rebote, Kelvin ganha pelo Remo. Coloca pra frente. Ítalo corre atrás. Francaroli gira para um lado e para o outro. Perseguido pelo Ítalo. Afasta o problema. Cabecinha, cabeceia para frente. Thales rebate. Controle ainda do Santa. Levantamento lá na direita, na direção do Natanael. Acabou sendo desarmado. O Ronald também tem velocidade. Entrou ainda há pouco. Dois jogadores que saíram do banco de reservas. Defesa do Santa Rosa, coloca essa bola de novo lá pra frente, aí sai com bola e tudo. O Pedro Senna, é só tiro de meta para o clube do Remo. Então, portanto, Filipinho é o craque do jogo da TV Cultura. Filipinho que hoje fez o seu primeiro gol no Campeonato Paraense, o segundo na carreira como profissional, ele que também fez gol no meio de semana pela Copa Verde. Praticamente do mesmo jeito, né? Trazendo da ponta para o meio e chutando aí sem chances para o goleiro. Filipinho é um dos jovens do clube do Remo que acaba se revelando de geração em geração, de tempos em tempos. Na última grande geração do clube do Remo tinha o Igor João, tinha o próprio Rony, tinha o Rodrigo Ainete, jogadores que participaram daquela Copa do Brasil Sub-20 lá em 2013, que serviram muito bem a equipe principal. E agora a gente vê uma nova geração, né? Com o Filipinho, com o Marco Antônio. Olha gente... o levantamento do Kelvin! Afasta a defesa, mas tem uma falta de ataque do Silas. Como a gente vem falando também do Marco Antônio, do Filipinho, o Canu, o Henrique, né? Um dos destaques. E o Canu pedindo espaço também no time do Clube do Remo. Então, uma base muito importante, o Clube do Remo, que é tradicional, que tem uma base muito forte. Hoje vem aproveitando e vem brilhando, né? Essas estrelas, hoje, são justamente eles. É, e por falar em base, né? Por exemplo, o Paysandu está recomeçando esse trabalho com base. É o atual campeão sub-17 e avançou nesse meio de semana. Avançou não, né? Jogou o jogo de ida da segunda fase da Copa do Brasil sub-17 lá na Curuzu e venceu o Amazonas por 3-1. O jogo da volta é na próxima quarta-feira, lá em Manaus. O Paysandu tem um placar aí para avançar também para a terceira fase. É um trabalho de base que realmente tem que ser feito, né? Como tem jogador bom pelo interior. Por exemplo, o Marco Antônio. Marco Antônio é a primeira experiência dele no futebol paraense. Quando apita o árbitro, final de jogo no Baianão.
Antes dos 49, o clube do Remo vence por 3-1 e encaminha a classificação à segunda fase. O Santa Rosa vai ter que correr atrás do prejuízo no jogo da volta. Em 15 segundos voltamos para a derrape da Parazão Pampará. Somos todos do mesmo time. Portanto, aí o convite já está feito, apareceu na sua tela. O jogo da volta, Clube do Remo Santa Rosa com o mando azulino também no Bainão, ao vivo na TV Cultura no próximo sábado, a partir das 5 da tarde. Jordana, vitória justa, incontestável do Clube do Remo, e olha que o Remo nem fez tanto esforço assim. Não fez tanto esforço, mas a gente viu o Remo com uma postura diferente, um Remo mais coletivo, no entanto que deu trabalho para a gente escolher o craque do jogo, justamente porque vários jogadores conseguiram se destacar, o Remo fazendo um jogo mais coletivo, tendo mais estratégia em campo, conseguindo imprimir um poder ofensivo maior, definitivamente uma postura muito diferente daquele Clube do Remo que iniciou o campeonato. Lembrando a galera que está ligada conosco na televisão, que é um pouco mais da repercussão dessa rodada do Campeonato Paraense. Daqui a pouco tem papo da rodada exclusivo no YouTube, hein? Vá lá no canal Esporte na Cultura do YouTube, já se inscreva, as transmissões também acontecem por lá, tanto a que você vê na TV quanto também a do Futebol Zoeiro está disponível, e daqui a pouco tem o papo da rodada. E olha só, Marcelo Rangel cumprimentando aí os seus companheiros, foi bastante aplaudido também hoje, o goleiro do time azulino. Vai estar no papo da rodada também daqui a pouco, Jordana? Acredito que é o Júnior Cunha ao lado de Gilmar Prete. Isso, hoje no papo da rodada. Já estão se posicionando, inclusive, aqui no estúdio. Então, galera que aí, quer um pouco os mais... craques de transmissão. Dá repercussão e também vê novamente os melhores momentos, os gols do jogo, vá para o YouTube. Liane Coelho, tá conosco. Então, João, normalmente o nosso protocolo é entrevistar primeiro o atleta do time mandante, né? E depois, enfim, o que foi premiado como o craque. Mas diante da situação que aconteceu com o Filipinho, ele tá com dificuldade para ficar em pé, então a gente já vai repassar para ele o troféu. Filipinho, boa noite, você foi eleito como craque da partida de hoje. Um voto entre quem estava na transmissão e acho que o voto mais importante, que é o voto da galera que estava acompanhando, não é isso? Ah, agradecer a Deus primeiramente pelo gol e pela primeiro passo dado. Claro que a gente sabemos que ainda tem o próximo jogo, que não está nada a ganho. Agora é eu descansar, ver se foi grave, para que a gente possa no próximo jogo fazer um resultado bom de novo, novamente. Hoje você marcou no jogo passado, marcou também, deu assistência. É preocupação para a próxima partida? Ah, claro, né? Foi uma partida boa, entre aspas, porque acabei saindo lesionado, mas a gente busca sempre isso, tá fazendo gol, tá dando assistência, ajudar a equipe, que é o mais importante. Então vou passar aqui para suas mãos. Parabéns, você que com certeza já tem um carinho muito grande da torcida. Ah, só agradecer ao torcedor, o carinho do torcedor. A gente sabe a importância deles aí, que tá sempre vibrando por nós, sempre nos apoiando. É essencial a torcida com nós. Obrigada, é isso, João. Já já comigo, Diego Macedo, capitão do time do Santa Rosa, que vai falar com a gente um pouquinho sobre o jogo de hoje, já chegando aqui também, e também sobre a próxima partida. Então aqui comigo, João, capitão do time, Diego Macedo. O que faltou hoje para a equipe do Santa Rosa? Nada perdido, ainda tem o jogo de volta no dia 16, do final de semana, aqui também no Bainão. Qual a postura do time na próxima partida? Boa noite. Boa noite. Eu acho que os meninos estão de parabéns, né, cara? Primeiro campeonato de primeira divisão de muito menino aí, acho que fizemos uma grande partida, acho que tomamos 3 gols em falhas individuais, então temos que botar na cabeça que a gente fez uma grande partida, trabalhar bem essa semana. Acho que eu já tive uma virada grande contra o Remo em 2015, perdi de 4-1 e virei para 5-1, nada está perdido e eu creio que a gente pode fazer uma grande partida ainda e virar esse jogo. As quartas já é um grande mérito também, né, do Santa Rosa. Subiu junto com o Canaã, não foi campeão da segundinha, o Canaã foi rebaixado e vocês seguem aqui nas quartas. Claro, com certeza. Na verdade, a gente ainda não saiu nas quartas, né? Nós estamos vivos. É mérito totalmente
dos meninos aí, cara. Menino novo, com muita qualidade, que em breve nós vamos ver no cenário do futebol brasileiro, representando o Pará com muita qualidade. Mas, se Deus quiser, vamos fazer uma grande semana de trabalho e vamos buscar esse resultado que não tem nada perdido. Obrigada, é isso, João. Um próximo jogo, dia 16, sábado, aqui também no Baianão. É com vocês. E ao vivo na TV Cultura, muito obrigado pelo seu trabalho de reportagem, viu, Liane? E o Diego Macedo falou, ô Jordana, dessa virada que ele conseguiu diante do clube do Remo. Ele era zagueiro do Cuiabá naquela final da Copa Verde de 2015, quando o clube do Remo fez um grande placar no jogo de Belém, depois tomou a virada lá na Arena Pantanal. Então ainda segue esperançoso aí o Diego Macedo, mas o clube do Remo hoje dá um grande passo rumo às semifinais. Dá um grande passo, né? O clube do Remo que precisava mostrar essa postura para a sua torcida. É claro que, como ele falou, ainda tem um jogo da volta. O Netão vai assistir esse jogo, não tenha dúvidas. Ele vai ver quais foram os erros e o que dá para aproveitar. Mas, de qualquer forma, o Santa Rosa também já sai vitorioso, porque o Santa Rosa se mantém na elite do Campeonato Paraense, vai para as quartas de final, tem o jogo de volta, sabe que é muito difícil, principalmente porque vai jogar em casa o Clube do Remo mais uma vez. É verdade, quando você está vendo aí algum dos melhores momentos, a gente passa para você o que aconteceu nessa rodada para finalizar a transmissão. Ontem o Bragantino perdeu para o Paysandu por 3-0, o Paysandu também deu um largo passo rumo à classificação. Ontem o Águia de Marabá, Nozinho Oliveira, venceu o Caeté por 2-0, e também o São Francisco, talvez um resultado mais surpreendente dessa rodada, venceu o Atuna Luso por 1-0 lá na Curuzu. Os jogos da volta marcados para o sábado e também para o domingo. Já faço o convite para você. Sábado que vem, 5 da tarde, tem Remo e Santa Rosa ao vivo na TV Cultura. E no domingo, às 5 da tarde também, tem Paysandu e Bragantino na Curuzu. Mais informação, mais debate, você vai ter no YouTube, no Papo da Rodada. E a gente, é claro, vai ter durante a semana notícias e muita informação no Esporte e Cultura a partir da 1h15 da tarde. Obrigado, Jordana. Obrigado a você que acompanhou. Obrigado, Liane. Um grande abraço. Fique com Deus e também até a próxima. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Fala aí, Juá. Já estamos no ar com o Papo da Rodada, depois desses jogos das quartas de final do Parazão Bampará 2024. Você estava acompanhando Clube do Remo e Santa Rosa, na verdade Santa Rosa e Clube do Remo, o mandante era o Santa Rosa, e acabou perdendo por 3-0, gols marcados aí por Chaporã, Felipinho, que acabou saindo machucado, e o Liger, nessa vitória do Clube do Remo no Baenão. Quem está aqui do meu lado hoje no Papo da Rodada é o Júnior Cunha. Júnior, boa noite para você. Vamos começar então com esse jogo, né? Remo e Santa Rosa. Remo consegue uma grande vantagem aí, 3-0. Boa noite. Boa noite, Gilmar. Boa noite para você que está acompanhando aqui o Papo da Rodada. Remo encaminhou a classificação como o Paysandu fez ontem, né? Olhando o jogo de hoje, eu entendo que o Santa Rosa vai conseguir buscar o resultado no próximo sábado. Não é impossível, mas é difícil. 3-0, o Remo vai jogar mais uma vez no Baianão com o torcedor do lado. O Remo que, com o Mourinho, aparenta estar entrando de fato numa nova era. O time parece que está começando a se ajustar. Thales começou a jogar bem, o time está começando a ter uma sintonia de fato. Ribamar fez gol no último jogo, hoje foi bem. O Felipinho, mais uma vez, sendo bem, agora um desfalque, né? Machucou aí a coxa, foi o adutor, deve ficar um tempo fora, não deve entrar em campo na próxima semana, mas o Remo caminha bem essa vaga para a semifinal, para voltar a disputar uma semifinal de Campeonato Paraense. O Santa Rosa, que no segundo tempo, com o campo molhado, a gente comentava ali mais cedo, fora do ar, nós dois, que o Santa Rosa tinha melhorado com o campo alagado, precisava melhorar também com o campo seco no primeiro tempo. Sim, verdade. Né? Acabou indo para o vestiário com um placar adverso, e aí no segundo tempo fica muito mais difícil, nas circunstâncias do jogo, você conseguir buscar o resultado. Remo encaminha a classificação e fica aí muito próximo de chegar numa semifinal.
final. Pois é, eu ia tocar nesse assunto com você, inclusive, né? O primeiro tempo foi bastante movimentado, tivemos dois gols aí do Clube do Remo no primeiro tempo, uma bola na trave da equipe do Santa Rosa logo depois do segundo gol do Clube do Remo, e o segundo tempo acabou sendo um pouco abaixo, né? No caso, por conta da forte chuva, poças d'água atrapalharam, e o Remo faz um gol na bola parada, que foi a chance que teve, né? Perdeu depois alguns outros lances mais pontuais, mas você acha que acabou afetando o segundo tempo, essa chuva? Afetou principalmente para o Santa Rosa, porque precisava correr mais, né? Precisava buscar o resultado. A gente está vendo aqui os melhores momentos do jogo. Isso. Santa Rosa começou bem nessa finalização do Pedro Senna. Dava indício de que ia, de fato, ameaçar o Remo durante o jogo todo. Teve a segunda oportunidade, mas o Remo, quando fez o gol com o Echaporã, logo na sequência marcou o segundo com o Felipinho, e aí foi um balde de água fria para a equipe do Santa Rosa. Chama atenção também, tu citaste o terceiro gol do Remo, que foi de uma bola parada. Sim, antes, a bola parada defensiva prejudicava o Remo. Agora parece que está ajudando, né? O Mourinho, em uma semana, em alguns dias, conseguiu corrigir essa deficiência que o time do Remo tinha defensivamente e transformar em algo positivo no ataque. Repito mais uma vez, o Remo encaminhou essa vaga aí para a semifinal. E o Thales, né? Hoje foi um destaque do time do Clube do Remo, tinha sido... A gente ouvia muito falar sobre o Thales, né, que defensivamente não estava indo bem, ainda não tinha estreado muito bem pelo Clube do Remo. Hoje foi um destaque, inclusive deu o passo para esse gol. O Catalá, quando estava, ele tinha dúvida, ou Thales ou Vidal. Né? Jogava um, não ia bem, jogava o outro, também não ia bem. Aí no terceiro jogo mudava de novo, no quarto mudava mais uma vez, e agora parece que o Thales está se firmando como titular nessa lateral direita do Remo. Mourinho chegando, uma nova cara, um novo ambiente no estádio Bampará Baianão, e o Remo começando aí, dando indícios de que vai, de fato, trilhar um caminho certo em 2024. Felipinho, é uma perda grande aí para o Clube do Remo, né? Fez o gol no primeiro tempo e acaba se machucando entre o Kelvin, né? Que não entrou muito bem aí, o Felipinho realmente estava melhor. O Kelvin não disse ainda o que veio fazer em Belém, né? Estreou no repasse, estreou perdendo um gol dentro da pequena área, não conseguiu ainda ser o titular que a gente espera que o Kelvin vá ser, pela contratação que o Remo faz, trazendo o Kelvin, trazendo o Ribamar, são dois caras para serem titulares. O Ribamar está conseguindo se firmar, o Kelvin não. Pelo que o Felipinho vem jogando, hoje dá para dizer que, independente de ser Catalá ou de ser Mourinho, o Felipinho ele é um dos destaques do Remo, um dos jogadores mais regulares desse time do Remo. Vai fazer muita falta se não puder entrar em campo no próximo sábado. Júnior, uma pergunta. Hoje estreou, né? Entrou em campo o Silas, recém-contratado pelo Remo. Como é que foi a atuação dele? Discreto? O gramado não ajudou muito, né? Ele chegou a fazer ali umas duas, três jogadas. É um cara que pode ajudar muito o Remo em situações normais, digamos assim, de um gramado sem chuva. Não deu para ver muito por conta dessa situação, mas eu acredito que o Silas vai ajudar muito o Remo na sequência da temporada. Expectativa para o jogo de volta? Jogo de volta, Remo vai jogar aí com o regulamento debaixo do braço. Se fizer um gol, o negócio fica... Aí sim, eu acredito que fica impossível para o Santa Rosa. Esse jogo foi 3-0, né? 3-0 para o Santa Rosa em cima da equipe... 3-0 para o Remo em cima do Santa Rosa, exato. O Santa Rosa com o mando de campo. E tivemos um outro 3-0 ontem, né? O Paysandu vencendo também fora de casa, né? No caso, lá em Bragança, no Diogão. Os gols marcados aí no primeiro tempo pelo Biel e dois pelo Esli Garcia, mas... Para quem acompanhou o jogo, né, Júnior, foi construído mais no final, né? Tava 1-0 até os 40 do segundo tempo. O Esli Garcia fez dois gols ali aos 40 e aos 43 do segundo tempo. O Paysandu fez 1-0 e deu indícios de que ia encher essa cola do Bragantino. Não aconteceu. 1-0 muito cedo, o time conseguiu sustentar aquele domínio de bola por alguns minutos seguintes ao gol, mas o Bragantino começou a gostar do jogo, começou a ameaçar mais o Paysandu. Teve perto de empatar o jogo no final do primeiro tempo com o Gulli numa cobrança de falta. Imagens do jogo aqui, logo com o gol do Biel. O Gulli quase empatou o jogo no primeiro tempo, lá no finalzinho. O Matheus Nogueira fez uma defesa muito difícil na cobrança de falta. E no segundo tempo a partida foi se arrastando. Até que o Esli entrou e aí fez a diferença. Fez aquilo que o torcedor espera que ele vá fazer. Apesar de que o Hélio falou na coletiva ontem que o Esli não chegou para resolver o problema do Paysandu. É para ser uma peça a mais no elenco e ir ajudando a equipe gradativamente, porque ele está se adaptando ainda aqui ao futebol
paraense é o futebol brasileiro. Mas o xodó que o torcedor tem com o Wesley ontem foi mostrado que, de fato, ele pode ser esse cara que vai ajudar muito o Paysandu na temporada. O segundo gol dele foi mais de bom posicionamento, né? Aquela bola que vem atravessando a área, ele estava lá bem posicionado e aí acabou fazendo o terceiro gol, fez o segundo, fez o terceiro. O Paysandu, assim como eu falei do Remo, Paysandu está muito próximo da vaga na semifinal. Não é impossível para o Bragantino, mas é difícil reverter aqui em Belém. Paysandu que estava preocupado também com o jogo do meio da semana na Copa do Brasil, poupou alguns jogadores, né? Porque vai jogar contra a equipe do Juventude. Ficou exato. Em Belém também, o Vinícius Leite entrou no segundo tempo e entrou muito bem o Vinícius Leite, né? Com o João Vieira ali. Centésimo jogo dele ontem. Centésimo jogo. Como é que você avalia esses jogadores poupados, né, Júnior? O Paysandu tem um planejamento muito definido para esse primeiro semestre, né? Que era avançar de fase na Copa do Brasil. Conseguiu a primeira. Agora, avançar de fase para a terceira fase. Que aí já é mais difícil, porque essa é a falta do Gullio que eu falei ainda há pouco. Sim, grande defesa do Matheus. Porque o Paysandu tem aí a possibilidade de ter uma receita muito maior numa terceira fase de Copa do Brasil, uma receita dupla, né? Primeiro pela cota, que já é milionária, por chegar numa terceira fase, e pela possibilidade de pegar um time de Série A. E aí, aquela questão da renda aqui no estádio do Mangueirão. O Hélio acertou em poupar os jogadores, porque o gramado lá em Bragança não é dos melhores. Isso poderia prejudicar muito. O Paysandu vai que coloca um Nicolas para jogar, coloca um Robinho para jogar e vem com uma lesão de lá. Sim. O Jean Dias saiu ontem com dores, né? Então aí é uma preocupação a mais. Então o Paysandu acertou sim em poupar os jogadores, pensando aí na quarta-feira, Juventude, segunda fase da Copa do Brasil, lá em Caxias do Sul. O Bragantino teve um destaque, né, interessante, Tirson Bala, que foi arisco para cima da zaga bicolor. Brian Borges cansou. Exatamente, foi até substituído, né? Cansou e cansou bem. E o destaque do Paysandu no segundo tempo, como a gente disse, foi do Wesley Garcia. Tá aí o gol, ó, o toque do Vinícius Leite, nos melhores momentos, e o gol do Wesley Garcia. Chapado no canto, o goleiro nem foi na bola, não tinha como chegar. E o segundo, a bola atravessou ele na segunda trave. Jogada do Juan Ribeiro. Só escorou para o fundo do gol. Juan Ribeiro que participou dos dois gols, né? O primeiro e do terceiro gol. Paysandu. Que fechou a conta para a equipe bicolor. E perdeu muito gol também. Perdeu muito gol. A gente viu agora, inclusive, um gol inacreditável que ele perdeu na frente do goleiro Henrique da equipe do Bragantino. O jogo de volta do Paysandu é na Curuzu, né? Com uma enorme vantagem. E ontem tivemos um jogo também na Curuzu. São Francisco venceu por 1-0 a equipe da Tuna. Surpresa. Surpresa, por né? Essa, eu acho que nenhum torcedor mais fanático do São Francisco imaginava que fosse possível vencer a Tuna. Jogando em Belém, acabou a invencibilidade da Tuna, agora o Paysandu é a única equipe invicta no Parazão. E a Tuna tem um problemão aí para resolver no próximo domingo de manhã no Souza, né? Fazer 2 gols de diferença para passar direto para a semifinal ou devolver esse 1-0 para ir para os pênaltis. Um jogo bem difícil para a Tuna na próxima semana. E ontem também, já na tarde e noite, né, de sábado, tivemos aí o duelo entre Águia de Marabá e Caeté. O Águia venceu por 2-0, 2 gols do Braga, Júnior. Surpreende o placar, 2-0. Eu esperava um jogo mais apertado, um placar mais apertado, 1-0, 2-1. Mas 2-0 foi um placar muito bom que o Águia construiu jogando em casa. Agora vai decidir lá em Bragança essa classificação. Lembrando que na quinta-feira o Águia joga pela Copa do Brasil lá em Marabá contra o Capital. Aí o Matar vai ter que escolher se ele quer chegar numa terceira fase colocando todo mundo, os titulares em campo, ou se ele quer tentar a sorte de cair na Copa do Brasil para tentar no final de semana garantir a vaga na semifinal do Parazão. A escolha é do Matheus. Na Copa Verde ele fez uma escolha, né? Colocou o time misto, caiu para o Rio Branco. E agora na Copa do Brasil ele tem essa possibilidade de escolher mais uma vez o que é mais importante para o Águia nessa sequência da temporada. Arriscar tudo na Copa do Brasil ou arriscar tudo no Parazão. Júnior, falando do Parazão, as quartas de final decidem também quem sai vai para a Copa Grão-Pará, né? Copa Grão-Pará. E aí é um regulamento meio complexo, né? Porque saem 4 times agora, os 4 fazem a semifinal 1 da Copa Grão-Pará, aí vai para a semifinal do Campeonato Paraense. Quem foi eliminado na semifinal do Paraense vem para fazer a semifinal 2 da Copa Grão-Pará com os classificados e aí chegar na final.
Beleza, então a gente vai acompanhar aí. É uma espécie de Copa do Interior que tem lá em São Paulo. Legal, né? Bacana, realmente. Bacana, pra movimento. Tem mais calendário times, também para os times. Mais calendário, possibilidade de ganhar um título, né? Garantir uma vaga na Supercopa do ano que vem e também na Copa do Brasil, quem sabe a partir de 2025. Exatamente. Só para lembrar, né, semana que vem então tem Caeté e Águia de Marabá no Diogão, Tunaluso e São Francisco domingo de manhã no Souza, Remo e Santa Rosa no sábado às 5 da tarde, no Baenão novamente, e Paysandu e Bragantino no domingo às 5 da tarde, na Curuzu, com transmissão aqui da TV Cultura do Pará. Semana que vem então tem muitos jogos aí ainda, né, quartas de final. Como é que você avalia essa semana de treinamento para os jogos de volta, hein, Júnior? Paysandu e Águia com compromissos de meio de semana, Copa do Brasil, Remo descansado, Caeté descansado, Caeté é bom chegar descansado para pegar o Águia em casa. Tuna e São Francisco, como eu falei há pouco, a Tuna tem um problemão para resolver no domingo, Remo já encaminhado, não é impossível para o Santa Rosa, mas é muito difícil, o Bragantino a mesma coisa, não é impossível, mas é muito difícil reverter em Belém, promessa de bons jogos, principalmente em Caeté. E Águia, e Tuna e São Francisco. É isso, então bora acompanhar, né, Júnior? Valeu, Júnior. Valeu. Obrigado pela participação aqui no nosso Papo da Rodada. É isso, gente. Até semana que vem com os jogos aí das quartas de final. Jogos de volta. Obrigado pela companhia e pela audiência. Tchau. Eu conheço, falo muito de Ouro Preto. Falo muito que lá, realmente, você vive a história do país. Você vive as coisas que tem lá.